Alô você, amigo amantes do futebol, estamos chegando, domingão, domingo de festa, domingo de muito futebol no Mato Grosso. Você vai acompanhando imagens já ao vivaço, direto aqui do estádio Dito Souza, né, cidade de Várzea Grande, mais precisamente na Grande Cristo Rei, onde acontece o clássico dos milhões. Nesse momento são 15 horas e mais 50 minutos. Vamos aí a 10 minutos para começar o clássico dos milhões. Você já vê aí toda a manifestação da torcida do Operário, manifestação da torcida alvinegra. Um clima muito agradável nesta tarde de domingo. Tarde boleira para o futebol do Mato Grosso, onde iremos acompanharmos juntos, através da FMFTV, mais um jogaço de futebol. Vale do pelo Campeonato Mato Grosso 2024, 10 de março de 2024, você vai acompanhar Operário Misto, Misto Operário, e olha hoje com a presença do presidente da Tribuna de Honra ali, o senhor Arondreste, ali o Diogo, o diretor de competições, um abraço aí a toda o staff da Federação Mato Grosso de Futebol, que está aqui em loco acompanhando também essa grande decisão. Já vou de bate pronto, já trazer já o boa tarde dele. Alô você, Pedro Lima, chega pra cá, meu querido. Boa tarde, bom trabalho, mais um clássico. É aqui, já foi considerado o clássico dos milhões, e volta a reviver novamente esse grande momento do nosso futebol mato-grossense. Hoje é inverso, né? Estamos em Várzea Grande e o mando de campo é do Tricolor, a torcida do Misto invadiu literalmente o Cristo Rei para prestigiar essa grande festa, acompanhar essa festa linda, bonita que é o futebol. Pedro Lima, boa tarde para você, bom trabalho, satisfação mais uma vez estar ao teu lado para falar de futebol profissional. Boa tarde, Lacerda Sintra, boa tarde a todos que acompanham a FMFTV, já estão conectados com a gente através das imagens aqui diretamente do Dito Souza. 3 vagas já foram preenchidas na semifinal, Lacerda, só falta uma. E quis o destino que fosse no Clássico dos Milhões, o clássico entre Operário e Misto, hoje sendo decidido nesse segundo jogo aqui no calorão do Dito Souza, né, com a presença do público. Então a gente espera um jogo quente, um jogo onde o Misto precisa virar, né, o placar, precisa vencer aí, pelo menos pelo placar mínimo para levar a decisão para os pênaltis, também quebrar um tabu, né? Alguns jogos aí que o Misto não consegue vencer o Operário pelo Campeonato Mato-Grossense, mas sua torcida tá aqui, a torcida do Operário também, e você conectado com a gente através da FMFTV também vai participar, vai comentar, porque temos um grande jogo daqui a pouquinho dentro do campo do Dito Souza, que tá bonito, hein? Tá bonito, muitos fogos, companhias agradáveis aqui com a gente na nossa cabine, né? A nossa cabine de transmissão aqui do Dito Souza. Eu gosto muito de estar aqui ao seu lado, meu parceiro. Fala comigo. No meio da galera, né? Literalmente no meio da galera. Nesse momento você vai acompanhando imagens lá do outro lado da torcida. É a força jovem do Operário quando tá bem o chicote, né? O Tricolor nesse momento já vem adentrando ali. Quarteto de arbitragem também já aposto. Estamos no aguardo do time alvinegro para esse grande clássico, clássico dos milhões, nesse dia 10 de março de 2024. Pedro Lima, alô você! Detalhe. Vamos aí. Tem detalhe, meu querido? Vamos lá então, o primeiro detalhe já em nome da Federação Mato-Grossense de Futebol. O primeiro jogo foi movimentado, né, Lacerda Sintra? Estivemos juntos lá no estádio Dutrinha, jogo de reviravoltas, né? O Operário abriu o placar e aí o Misto conseguiu a virada num bom momento, até teve chance, né, de ampliar, e depois o Operário subiu suas linhas, o Misto recuou um pouco, cedo demais, levou o empate ali do Matheus Castanha, que fez o terceiro gol também, né, da vitória do Tricolor lá no Dutrinha, e hoje entra como titular, já que o técnico Jadson Oliveira tem 5 desfalques, no mínimo, para essa partida, jogadores que se machucaram durante a semana em treinamentos, né? Claro, o Ito Rock também tem 2 perdas, mas é um time mexido aí do Operário depois da vitória por 3-2 no jogo de ida para receber o Mistão aqui hoje. Olha aqui a atmosfera bonita, viu gente? Lá do outro lado você vai acompanhando a imagem já das 2 agremiações. Nesse momento o time alvinegro também já vai se posicionando lá do outro lado. Quarteto de arbitragem aposto. Um colorido muito bonito nesta tarde de domingo aqui no estádio Dito Souza, na nossa querida grande Cristo Rei. Pedro Lima, como está escalado, como está definido? Você já disse, ontem saiu mais uma vaga e hoje é outra vaga, né? Para que possa se juntar a União e Cuiabá, para que nós possamos ter aí o quadrangular decisivo do Campeonato Mato-Grossense de 2024. Como joga, como está escalado o time da casa, né? O Tricolor, o Chicote Maravilha da Fronteira, que veio todo de Tricolor e, como você já disse, com alguns desfalques. Sim, exatamente, Lacerda. Vários desfalques aí pela equipe
do Operário. Ontem o Luverdense venceu Nova Mutum por 1-0, já está na semifinal e vai enfrentar o atual tricampeão Cuiabá. O União está de camarote esperando o adversário que sai desse confronto aqui de hoje. Qualquer um dos dois, com certeza, vai ser um novo clássico aí na semifinal. E o técnico Jadson Oliveira, que hoje não conta com João Borim, João Araújo, os dois treinaram, machucaram na última quarta-feira no treinamento, que é o João Araújo Bigode. O Bruninho também, que fez aquela jogada, né, pro primeiro gol do Robertinho no jogo passado, também teve uma lesão na quinta-feira. O Alisson já é um desfalque desde o Da sua lesão sofrida contra o Criciúma, e o Breno está suspenso. Então, alguns atletas aí não estão relacionados para o time do Jadson Oliveira hoje, que manda a campo camisa 1, Fernando Nunes, 2, Márcio Lima é o capitão, 3, Thiago Caveira, 4, Arthur, e 6, Jordan é a linha defensiva aí do Chicote da Fronteira. No meio campo tem aí a novidade, né, de jogadores que estão substituindo esses desfalques: o 5, Samuel, 8, Michel, e 10, Matheus Castanha, um dos artilheiros aí do Operário. Mais à frente, 7, Robertinho, também na titularidade, 11, Messias, e 9, Guilherme Augusto. Tá aí o time do Tricolor, tá aí o time do Jadson Oliveira, o time do Chicote em Maravilha da Fronteira, e atendendo o pedido, a torcida Tricolor compareceu hoje, hein? Tá em grande número. Chegou a torcida Tricolor, hein, rapaz? Estamos revivendo o grande clássico, o clássico dos milhões, nesse domingão. Do outro lado, o time Alvinegro, o time do Ito Rock, como tá definido, como tá escalado, como joga, tá na tela pra vocês aí o time do Alvinegro, que tá todo de meiões brancos, calções preto com detalhes em branco e aquela camiseta preta tradicionalíssima do Misto. Um colorido todo especial nessa tarde de domingo, Pedro Lemar. O Misto, que precisa virar o jogo hoje, Lacerda Sintra, não conta com o Michael e o jovem João Henrique, os dois estão lesionados, e o técnico Ito Rock muda um pouco ali talvez a sua formatação, vamos ver dentro de campo, mas manda a campo experiente 1, Jefferson Gomes, 22, Arthur Amorim, voltando aí para lateral direita, 3, Eduardo Melo, 4, Daniel Jesus, e 6, Matheus Lima, que retorna, né? Se recuperou de lesão, retorna aqui à lateral esquerda. No meio campo, 5, Rafael Toledo, 17, Andrei, e 10, o Giovani, o canhoto Giovani Gigio. Mais à frente também, Marquinhos do Sul ganhando a titularidade com a 27, 9, Guilherme Teixeira, o centroavante, e 11, o artilheiro Igor Vieira. Tá certo, escalado definido, Alvinegro, mais querido do Mato Grosso, Alvinegro, que com certeza tem 24 títulos, espera chegar aí em mais um título. A torcida veio, pedido, vamos aí também à arbitragem, a rapaziada que tá escalado, o quarteto de arbitragem que vai comandar esse grande clássico chamado de Clássico dos Milhões. Jogo decisivo, Lacerda Sintra. Quem passar por aqui vai enfrentar a União, o líder, né, da primeira fase, na semifinal, e vai, quem sabe, também sonhar com as vagas, né, nas competições nacionais do ano que vem. A arbitragem hoje comandada por Leonardo Willers Lorenzato, de Campo Verde, árbitro CBF, e o assistente número 1 é o Renan Antônio Angelim Rodrigues, de Paranatinga, CBF. Assistente 2, Gislan Antônio Garcia da Silva, aqui de Cuiabá, e o quarto árbitro, Pedro Henrique Pio, de Jesus. Sinônimo de segurança, né? Esse quarteto de arbitragem, até porque o Leonardo faz um grande campeonato, faz um 2024 com muito bem. Esperamos que ele possa ser muito feliz aí também no clássico, o clássico dos milhões. Você dizia, o Operário vem com alguns desfalques, Pedro Lima. Do outro lado, o Misto também com alguns desfalques, mas tem o Giovani, que pode de repente desequilibrar essa partida, é isso mesmo, Pedro Lima? O Misto hoje tem a volta do Matheus Lima, eu acho que isso pode fazer um pouco a diferença, né? Fortalece o setor defensivo ali pelo lado esquerdo, faz uma linha de quatro, e tem o André e o Rafael Toledo como dois volantes paralelos, e aí dá mais liberdade pro Giovani, próprio Igor Vieira, e tem a novidade do experiente Marquinhos do Sul, também pode dar uma mobilidade nesse ataque alvinegro, que precisa vencer o jogo, Lacerda, né? Empate não interessa pro Misto, somente pro Operário. Algum favorito, Pedro Lima? Acho que dentro de casa o Operário tem uma leve vantagem por jogar pelo empate. Que beleza! Eu aqui, você aí juntos, a partir de agora vamos levar a emoção. Começa o clássico dos milhões aqui no estádio Dito Souza, cidade de Várzea Grande. Você vai nos acompanhando através da FMFTV, mais uma da Federação Mato Grossense de Futebol, o clássico dos milhões entre Misto e Operário. Já vem ali o Andrei, toca no Giovani, já recuperação do time tricolor. Trabalha a jogada aqui com o camisa número 7 do Operário ali, o jogador Robertinho.
que já temos a primeira falta do jogo, Pedro. Já começa a quinta eletrizante aí, a grande decisão. Diz aí, Pedro Lima. É, casa cheia, essa atmosfera aqui, o calor, né? Cuiabano, Várzea agradece aqui no Dito Souza. O jogo vale vaga, importantíssimo aí, né, na semifinal. Então, com certeza, promete ser um pouco quente, Lacerda. Verdade, aqui vem ali o Thiago Caveira para fazer a cobrança. A torcida tricolor veio, chegou a torcida tricolor. Chega ali o time do Misto, já recupera. Dá um tapa no Giovani, deu bobeira, perdeu, toca ali curtinho, busca ali o jogador que é Samuel. Estica a jogada mais ali no meio de campo. Lá vem tricolor, já pisa dentro da grande área. Ali firme, forte ali o Thiago, na verdade o Eduardo Melo. Chega ali, o último a tocar na bola, joga para a linha de fundo. Você vai acompanhando ao vivo, através da FMFTV, escanteio, o primeiro esquinado da partida. Já se prepara ali o camisa número 10, Matheus Castanha, para fazer a cobrança. Autor de 2 gols, né? No último jogo lá no estádio Eurico Gaspar Dutra. Aí o Matheus Castanha se prepara ali, o tricolor, toda a artilharia, vai subir de cabeça, ela passa ali sobre o gol do goleirão Jefferson Gomes, que só olha, observa, o tricolor chegou de cabeça. Você acompanha no replay a subida ali do grandalhão, camisa número 8 do Operário, o jogador Michel. Pra cá continua tudo igual, 0-0. Você vai acompanhando direto aqui do estádio Dito Souza. Um abraço mais uma vez a você, internauta, a você que nos dá o prazer da sua audiência. Ali Andrei chama ali o jogador, o camisa número 5 do Rafael Toledo. Gira toda a jogada ali com o Marquinhos do Sul. Lá vem o Misto, lá vem o Alvinegro. Ali o camisa número 29 ali, o Marquinhos do Sul 27 vinha ali rabiscando. Tentava ali o Marquinhos do Sul, camisa 27. Acabou essa, o campo, né? Acabou o campo para ele, lateral pertence à equipe do Tricolor. Informação. Diz aí, Pedro Lema, em nome da Federação Mato Grossense de Futebol. Ingrediente para esse clássico, né? São 265 jogos, 96 vitórias do Misto, 95 vitórias do Operário e 74 empates. Então, marca isso. O Operário também tentando quebrar esse tabu e empatar no número de vitórias aí com o Alvinegro e, de quebra, sair com a classificação, Lacerda. Informações aí sempre municiadas pelo Sérgio Santos, né, que colabora com a gente com várias pesquisas aí do futebol mato-grossense. Equilibrado o Clássico dos Milhões. Muito equilibrado aí o Clássico dos Milhões. Grande abraço para você, internauta. Não esqueça de deixar aí o seu joinha, deixa o seu like, compartilha aí a transmissão, nos ajude aí a fazer essa transmissão nesta tarde de domingo, uma tarde diferente, tarde boleira pro futebol do Mato Grosso. Você vai acompanhando ao vivo, direto aqui do estádio Dito Souza, através da FMFTV, mais uma partida de futebol válido pelo Campeonato Mato Grossense 2024. Alô, você que se liga com a gente através da FMFTV. Ali o Operário tem ali na batida da bola, tenta tocar curtinho, busca a jogada ali, mais rente ali a linha de lateral. Ali o camisa número 8, ali o Michel tentava, não deu pra ele, ela vai saindo novamente em linha de lateral. A torcida tricolor manifesta do outro lado, a torcida alvinegra aqui do outro lado aqui das cabines de TV. Você vai acompanhando toda essa festa linda, maravilhosa, que é o futebol do Mato Grosso. Ali um lateral pertence à equipe do Tricolor. Vem para fazer a batida da bola. Essa bola levantada, sobe de cabeça. Afasta parcialmente o perigo ali o zagueirão do time do Misto. Essa bola volta, ganha altura. Tenta de cabeça. Olha o Tricolor chegando aí, Pedro Lima. Você acompanhando o replay, uma bola meio marota. Levantada. Sobe de cabeça ali o camisa número 9, o Guilherme Augusto, né, que tentou de cabeça, essa bola passou ali rente ao poste do goleirão Jefferson Gomes, para cara de 0-0. Os 9 são Guilherme, né, Lacerda Sintra? Guilherme Augusto do Operário, Guilherme Teixeira aí do Misto, são jogadores que não são tão altos, mas são referências das equipes, né, são centroavantes. E o Operário, ele tem uma estatura, né, maior do que a equipe do Misto, eu acho que pelo elenco completo, né? Hoje o Operário tem aí 5 a 6 desfalques, mas tem uma estatura maior do que o do Misto, explora muito essa bola aérea e no momento já conseguiu chegar em 2 oportunidades, né? O Misto precisa ter um pouco mais de paciência, mais de calma, trabalhar essa bola para conseguir chegar e criar uma boa situação no campo de ataque. Bem colocado aí pelo nosso comentarista Pedro Lima. Pra cá de 0-0. São os primeiros minutos, chegamos na marca de 4 minutos jogados aqui direto do estádio Dito Souza. Clássico, clássico dos milhões. Rabisca a jogada no meio de campo ali o time alvinegro. Gira toda a jogada ali o Andrei. Vai buscar lá do outro lado. Ali o jogador, na verdade, o Márcio Lima. Na verdade o Márcio aqui, o Arthur Amorim, na verdade, que chegava aqui do outro lado.
Toca ali, escanteio, Giovani já se prepara para fazer a cobrança. Se assanha a torcida alvinegra aqui no Dito Souza, Pedro Lima. É, o Arthur Amorim apoia bastante, né? Ele tem jogado improvisado às vezes lá na esquerda, quando o Ito Roque estava sem o Anthony, sem o Matheus Lima. Mas aqui na direita, acredito que dá amplitude para o time do alvinegro. Aqui Giovani vai se preparando, vem cruzamento. Sobe de cabeça ali, como já disse o Pedro Lima, a estatura do time do Operário um pouco mais alta. Olha o Giovani, na habilidade ele vai levando, pode pintar o primeiro gol. Golaço! Gol! É do Alvinegro! Giovani num golaço! Numa pintura! Se Picasso fosse vivo, voltaria para ver com certeza essa obra de arte. Essa obra de arte aí do Giovani, da Lidígio. Explode a torcida alvinegra aqui no Dito Souza. Que golaço na marca de 6 minutos. Você acompanha no replay. Ele leva o primeiro. E aí com a sua canhota de ouro ele manda estufa o barbante e joga na bochecha da rede para explodir, para delírio da torcida alvinegra aqui no Dito Souza. O alvinegro sai na frente na marca de 6 minutos. Me ajuda aí, Pedro Lima. É, Lacerda Sintra, o Operário pode até ter uma boa estatura, né? Maior do que a do Misto, mas o Misto tem um craque, tem um camisa 10 que decide a qualquer momento, chega ao seu quinto gol no Campeonato Mato Grossense, é o 10, é o assistente e é o artilheiro da equipe e faz um golaço, né? Já para pagar o ingresso com menos de 10 minutos do primeiro tempo, para o torcedor ficar muito animado aqui pelo lado do Alvinegro, uma pintura, um golaço do camisa 10 Giovani. Para colocar fogo na partida, né? Para garantir o mínimo que o Misto precisa para continuar vivo na competição. Lá vem o time do Operário, perde pelo placar de 1-0. Começo de jogo, a torcida alvinegra vai à loucura aqui no Dito Souza. A torcida tricolor do outro lado responde. O alvinegro sai na frente no clássico dos milhões. A jogada ali com o Rafael Toledo, trabalha a jogada ali o time do Misto, Marquinhos do Sul. Chega antes ali, faz o corte o time do Operário. O tricolor sente aí, principalmente a ausência do João Borim. Vai fazendo falta ali o volante João Buri no meio de campo. Esse é o Thiago Caveira. Vai tentando se acertar o time tricolor. Dá um tapa nela, busca ali a referência do camisa número 4 ali, o jogador Arthur. Tenta ali o lançamento, vai chegando antes. Ali o Jefferson Gomes para ficar com ela, não dá rebote. Com calma, com tranquilidade, ele vem para fazer a reposição. Chegamos à marca de 8 minutos. Você vai acompanhando com imagens ao vivo aqui direto do estádio Dito Souza. Cidade de Vazegrande, mais precisamente na Grande Cristo Rei. Um bairro super populoso aqui na cidade de Vazegrande. Grande abraço a você, internauta, a você que nos acompanha em todo o nosso planeta Terra. Vai se ligando com a gente, deixa o seu like, deixa o seu joinha, compartilha aí a transmissão, mande aí, né, a sua opinião, nos ajude aí a fazer a transmissão. E diz de onde que você está nos assistindo nesta tarde de domingo. Aí Giovani, aí o autor do golaço. Para, pensa, o Didio espeta a jogada aqui pelo lado direito com Arthur Amorim. A jogada centralizada aqui com Daniel Jesus. O alvinegro vai vencendo por 1-0, olha que bolão. Mas aí o Arthur Amorim já estava ali curtindo o amor em terreno proibido, Pedro Lema. É, estava avançado ali, faz aquele sinal de negativo ali pro assistente número 1, Gislan. É, e mais um passe, né, do Didio em profundidade. Ganha confiança, né, o alvinegro, principalmente camisa 10, né, deu um drible ali bonito no meio campo, tem que ter essa paciência, essa articulação, né, de tabelar com um companheiro. Bola tá viva, né, no jogo, jogo muito aguerrido, né, os jogadores brigando pela bola a todo momento. Lacerda, grande clássico aqui no Dito. Muito bom jogo, diga-se de passagem, chegamos à marca de 9 minutos, um bom jogo nesses primeiros minutos aqui no estádio Dito Souza. Olha o Giovani, começa a aparecer o bom futebol do Giovani, depois do autor do golaço, ele começa a aparecer aí com a sua canhota de ouro. Aí para, pensa, Didio, analisa, gira a jogada mais precisamente ali na meiuca. O Operário recupera, lá vem velocidade ali com o Messias. Olha o Messias, passadas largas, já tenta fazer um 2 ali, chega antes, faz o corte ali,
o jogador Matheus Lima, da equipe do time do Misto. Essa bola foi longe aqui do estádio. Me ajuda aí, Pedro Lima. Ali não pode brincar, né, Lacerda? O Matheus, ele é zagueiro, também joga na lateral esquerda, então teve um pouco de perigo, isolou, né, até porque o Misto consegue esse gol importante no início de jogo. Então, no momento, indo para as penalidades. Lá vem Tricolor, bola levantada, essa bola passa por todo mundo. Vai chegando aqui do outro lado. Corre bastante ali o camisa número 7 ali, o Robertinho, mas não consegue alcançar a trajetória da bola. Pra cá de 1 a 0 na marca de 10 minutos de um jogo, Pedro Lima. Mas falta muito tempo ainda, né, Lacerda? Então acredito que o jogo lá no Dutrinha foi bem aberto, né? Tivemos aí 5 gols na partida, 2 viradas. Hoje o Misto abre o placar muito cedo. O Operário vai precisar reagir, né? Se quiser vencer no tempo normal, se classificar no tempo normal. Então acho que vai ser um jogo muito corrido, com trocação lá e cá. Olha ali o capitão Márcio Lima, passadas largas vinha. Essa bola tocada ali, tem jogador da equipe do time do Operário, vai saindo em linha de lateral, pertence à equipe do Alvinegro. Tem gente com a gente aí, conectado nessa tarde de domingo. Alô você, Pedro Lima. Tá lotada a nossa arquibancada virtual, agradecer o Odenei Miguel de Arruda, mistense, que tá nos Estados Unidos, na torcida aqui, direto da FMF-TV. Tá longe, né, mas com o coração aqui pertinho do Alvinegro, vem o Operário. Lá vem Tricolor, olha o Robertinho, rabisca de um lado do outro, a marcação cerrada ali do jogador Arthur Amorim, tenta passar das largas ali, não consegue, ela recua até mais uma vez ali, o Márcio Lima. Já Pedro Lima vem aí com os nossos mais internautas. Alô você, Pedro Lima. Alessandro Almessi também participando aqui na torcida pelo Mistão, direto do Canadá. É muita audiência internacional aqui na FMF-TV, né? Segundo você, Lacerda, tem uns que falam que estão lá, mas não estão, né? Tem uns que estão lá. Mas esses aqui eu acredito. Esses aqui eu conheço. Ali vai sair aí o Jefferson. Jefferson Gomes, absoluto ali, faz a defesa com tranquilidade. Deita aí no tapete verde aqui do Dito Souza. Enquanto isso, o Pedro Lima vai com mais internautas aí nas nossas arquibancadas virtual. José Carlos Costa também acompanhando na torcida pelo Chicote da Fronteira, lá de Petrópolis, lá na Serra do Rio de Janeiro. Disse que ontem não deu pro Flusão, mas hoje é Tricolor da Fronteira. Tá certo. Aí os nossos cariocas lá da Cidade Maravilhosa também se ligando com a gente nesta tarde de domingo. Lá vem o Alvinegro. Ali Igor Vieira. Trabalha a jogada ali o Igor, um dos artilheiros do time do Misto. A jogada mais atrás ali com o jogador que é Daniel Toledo, ou na verdade o Rafael Toledo. A jogada agora entorta aqui com Daniel Jesus. Aí o zagueirão já ultrapassa a linha de visual do gramado. Vem ele, tenta fazer o lançamento ali pro Guilherme Teixeira. Ali acabou empurrando o jogador Thiago Caveira. O árbitro marca ali uma infração, uma falta pertencente à equipe do Tricolor. Placar de 1 a 0 vai vencendo a equipe do Misto. Ali o próprio Thiago Caveira vem para fazer a cobrança. Você vai acompanhando direto aqui do estádio Dito Souza, Cidade de Várzea Grande. Para quem está fora de Mato Grosso, não conhece o estado do Mato Grosso, Várzea Grande, que fica coladinha, né, com a nossa querida capital, a Cuiabá. Atravessou a ponte e você está na cidade de Várzea Grande. E o Operário, que pertence à cidade de Várzea Grande, também chamada de cidade industrial, e o Misto, que é da capital, Cuiabá. Thiago Caveira. Essa bola levantada lá do outro lado, chega ali, sobe de cabeça, afasta parcialmente o perigo, ela vai chegar ali no Marquinhos do Sul. Recuperação do camisa 8 ali, o Michel. Olha o Márcio Lima, bola enfiada, vai ficar até fácil, até os pés ali do goleirão Jefferson Gomes. Vai lá, Pedro Lima, me ajuda aí, Pedro Lima. Vamos lá, Lacerda, muita gente aqui na FMF-TV. Elvis Silvestre, obrigado pela participação. Raquel Rocha Abraão também na nossa audiência. Antônio Padilha está aqui no Cristo Rei, está acompanhando também a FMF-TV. Olha o Alvinegro. Lá vem o Alvinegro em velocidade. Opa, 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 parou, parou, parou. Parou porque tem falta em cima do Igor Vieira aí, Pedro Lima. É, e o Igor Vieira, quando escapa pela beirada, tá em boa fase, né? Segundo ele, melhor fase de sua carreira, conseguindo fazer gols, jogando bem aí pelo Misto, nessa reconstrução, né, do Alvinegro. Saiu aqui pela direita, Lacerda, conseguiu colocar na frente, correu atrás ali a marcação do Operário Varzagrandense, principalmente o Samuel, né? Ali na disputa, faz a falta, é bola parada pro Gijo. Até pra dar uma analisada aí nos nossos internautas, o Operário vem aí com 3 zagueiros, né? Porque o Jorda joga aqui pela lateral esquerda, mas é zagueiro. Olha, tem uma avenida aqui, viu, Pedro Lima? É,
é semelhante ao do misto, né? A formatação, né? O Matheus Lima também é um zagueiro, então coloca mais força do lado esquerdo, assim como o Operário. Aqui tem falta, pertence à equipe alvinegra. Vai se tomando posicionamento ali o Marquinhos do Sul. Tem também um outro jogador aí, vem pra cobrança, levantamento. Olha só, vai pintar, chega antes ali o zagueirão tricolor para fazer o corte. O misto pressiona nesses primeiros 15 minutos da partida de futebol entre misto e operário. Operário e misto. Vai tomando posicionamento ali o jogador Arthur Amorim para fazer a cobrança. Placar de 1-0, gol ainda assinalado no primeiro tempo, nesse começo de primeiro tempo, marcado pelo Giovani num golaço. Vai se ajeitando ali, cobrança de lateral. Sobe de cabeça ali, afasta parcialmente o perigo. Sobe de cabeça aí o Gigi, o pequenininho, mas ganha ali de cabeça. Ali o chute. Olha só que pancada. O Arthur Amorim pegou de prima ali. O pessoal não tô acreditando muito no goleirão do Operário, não. O Fernando Nunes. Mais um chute dessa feita aí do Arthur Amorim. Alô, você, Pedro Lima. É, um bom goleiro o Fernando Nunes. Aquele chute do Giovani realmente foi com veneno, né, Lacerda? Um chutaço ali do camisa 10 do misto. O Arthur Amorim se arriscando agora no ataque. É, chutou ali meio desengonçado, né? Acabou chutando na dividida. Levou a pior, vai se recuperando já no jogo. Mas eu percebo que o Operário ainda não se encontrou no meio campo. Justamente onde o Jadson teve que fazer muitas mudanças de peças, né? Por necessidade. O Samuel, o Michel não estão com aquele entrosamento que o João Borim e o Bruninho, né, ou o próprio João Bigode também tem juntos. Então falta o tricolor se encontrar nisso. Enquanto isso, o misto vai aproveitando o duelo. Tá aí as palavras sábias de Pedro Lima, o nosso comentarista desta tarde, aqui através da FMF-TV. Um abraço aí a todo o staff da Federação Mato Grossense de Futebol, capitaneado aí pelo nosso presidente Aaron Dresch. Falar em presidente Aaron Dresch, tá aqui, hein? O presidente tá aqui na arquibancada, olhando, acompanhando em loco aí a partida de futebol entre misto e operário, ou operário e misto, no Clássico dos Milhões. É, eu gostei quando você falou que estava na tribuna de honra, né? Mas é na arquibancada aqui do nosso Dito Souza, Futebol Raiz. Um abraço aqui para todo mundo que vai interagindo com a gente, né, Lacerda? Passando por aqui também, muitos fãs, né, de Lacerda Sintra. E falta ali, Lacerda, o Jordan não deixou ali o atleta mistense passar, acabou cometendo falta, né, em cima do Giovani, um carrinho, e recebeu o primeiro cartão amarelo. Amarelou aí pro camisa 6, o lateral do Operário Varzagrandense, o Jordan. Se ajeita ali o Marquinhos do Sul, camisa 27. Tem também ali o jogador Rafael Toledo, também próximo à bola para cobrança. Pra cá continua 1-0, vai vencendo o time alvinegro. Aí uma falta perigosa, toma posicionamento o jogador Rafael Toledo. Marquinhos do Sul ameaçou que vinha pra cobrança. Rafael Toledo, vem bola levantada. Sobe de cabeça ali o Thiago Caveira. Joga essa bola fora do estádio. Lito Souza, é escanteio, o misto vai chegando, vai tentando o seu segundo gol, Pedro Lima. Essa bola é venenosa, né? Uma cobrança ali, um cruzamento em direção ao gol. Se alguém raspa nela, é muito perigoso. Então, talvez o goleiro não tenha tempo, né, para sair nela. Zagueirão tem que colocar a cabeça na bola para tirar ela para a linha de fundo. Mais um escanteio, se apresenta ali Marquinhos do Sul para fazer a cobrança. Aí o Giovani chega ali próximo a ele, toca curtinho, trabalha a jogada ali o Didio. Olha o Giovani. Vem cruzamento, vem levantamento, sobe de cabeça mais uma vez ali. Opa, acabaram trombando, né? E ali a integridade física do atleta é mais importante. O árbitro inteligentemente para que possa se recuperar ali o jogador do time do Operário. Placar de 1-0, chegamos na marca de 18 minutos. Você vai acompanhando através da FMF-TV. Enquanto isso, o Pedro Lima vai interagindo com os nossos internautas aqui na arquibancada virtual. É, falta de ataque ali, né, Lacerda Sintra? No cruzamento, né, a trombada ali no jogador do tricolor. Arnaldo Luz tá por aqui. Seu Arnaldo, lá do Jardim Santa Isabel. É Dom Operário. Dom Busquino, mais amante do futebol do Mato Grosso. Hoje é Operário. Hoje ele é tricolor. Carlos Henrique também participando com a gente. Bruno Praxedes, Rian Teixeira. A Lohane Costa, família do Lohan, né? Família do Lohan, direto lá de Rosário Oeste, acompanhando a nossa transmissão. E um abraço lá para Rondonópolis, nosso parceiro Kelson Abraão. Olha o drone, hein? Olha o drone aí, Kelson Abraão. Um abraço para você, meu parceiro. Um abraço aí ao nosso Kelson Abraão. Tá sempre ligado com a gente. Um abraço a toda a galera lá na nossa querida Rondonópolis. Aqui o tricolor tem uma falta ao seu favor. Olha o levantamento. Vai subir de cabeça. Essa bola sobe, ganha altura. Chega antes ali o defensor alvinegro, já toca aqui no Giovani. Começa a aparecer o bom futebol do Gígio.
dessa feita não consegue. Ali o Samuel recupera, olha o tricolor, tá de frente. Vem pra batida não, ameaçou que vem, toca ali no Michel, faz um 2, tabelinha legal ali do tricolor, mas essa bola acaba saindo pra linha de fundo. Recebe os aplausos dos torcedores do Alvinegro aí, o sistema defensivo do Misto. Um abraço a Rosário S e toda a galera aí nos acompanhando nesta tarde de domingo. Alô você, Pedro Lima. Agradecer aqui a Marilyn, também o Natal de Jesus. O João Max está na audiência. Eu falei Rosário Oeste, né? Lohan, né? Lohan. Tá todo mundo lá, viu? Davi, Isaac, Foguinho, Edivaldo, a Lohane, todo mundo torcendo aí pro Misto. Grande Lohan. Lohan foi artilheiro, né, da Copa do Brasil do ano passado. Tá aí como opção do técnico Iturroque. Vem o Misto. Lá vem o Alvinegro. Esse é o Daniel Jesus, tentava ali, essa bola recuada mais atrás. Toca curtinho, busca ali a jogada com o Eduardo Melo. Troca passes, o time Alvinegro. Esse é o Andrei. Para, recebe lá do outro lado ali o Marquinhos do Sul. Tem velocidade, já busca ali o Igor Vieira. O Igor Vieira dá uma rabiscada, tenta ali acertar o passe. Tenta buscar ali o jogador, na verdade, o Guilherme Teixeira. Mas já entrava impedimento ali o Guilherme Teixeira. Na marca de 21 minutos, jogados no clássico, o clássico dos milhões. Tá dando Misto. Em pleno de Tussoso, o Alvinegro vai vencendo o clássico dos milhões. Ali a parada de bola, ali saída jogando com o jogador, na verdade, o Fernando Nunes, o goleirão guapo do time tricolor. O Misto já recupera, o Pedro Lima foi muito feliz. O Operário não se encontra no meio de campo, tá batendo cabeça. Lá vem Alvinegro, aí o Jordan, grandalhão, zagueirão, chega do jeito que apontou no nariz, ele bateu, jogou do outro lado do estádio, Pedro Lima. É, e ali ele não vai poder bobear, né? Já tem amarelo, o Misto desce aqui pela direita. Lá vem Giovanni, olha o levantamento, desta feita de munhecaço, Fernando Nunes. Ilumina bonito ali, o jogador tricolor ali, o camisa número 9, que tá aqui, o Guilherme Augusto. Deu bobeira, perdeu. Lá vem Marquinhos do Sul, velocidade, chega antes ali o Samuel, já recupera o time Alvinegro. Estica a jogada aqui com o Arthur Amorim pela direita, bem no jogo o Arthur Amorim. Trabalha a jogada ali com o Didio. Aí o Giovani já dá um tapa nela, busca a referência, já deu bobeira, perdeu. Samuel, na verdade ali o camisa número 8, o Michel. Acaba recebendo ali uma carga faltosa. E o jogador do Alvinegro vai receber o cartão amarelo, me parece o 22, é isso mesmo, Pedro? O Arthur Amorim? Isso mesmo, Lacerda Sintra. O Arthur Amorim agora voltando ali pelo meio campo, parou a jogada, né, com um pouco de força excessiva. E aí recebe também o cartão amarelo pelo lado do Misto, o primeiro, um para cada lado. Agora os laterais aqui, né? Digamos que no xadrez as torres, né? Daqui da beirada. Verdade. Vai encontrar com o outro aí e os dois já tem amarelo. Enquanto isso, o goleirão tricolor, o Fernando Nunes, desabou. Caiu ali no gramado aqui do tapete verde do estádio de Tussoso. Está sendo precisando de atendimento médico ali por parte do departamento médico da equipe. Detalhe do Operário. Detalhe chega, informa pra gente em nome da Federação Mato Grossense de Futebol. Alô você, Pedro Lima. E aí os jogadores do Operário aproveitaram rapidamente para ir correndo até o Jadson Oliveira, que precisa fazer algum ajuste ali na sua equipe, que está um pouco desencontrada, está desconectada, né, Lacerda, nesse confronto. Essa é a palavra, de hoje. Né, e como o Fernando Nunes vai receber um atendimento talvez mais prolongado ali, depois que o árbitro Leonardo Lorenzato foi verificar, ele já concedeu o tempo técnico aí para as duas equipes nesses 23, quase 24 minutos do primeiro tempo. Jogo quente aqui no Dito Souza. Jogo quente. Você falava e dava uma pincelada, principalmente chamando a atenção do meio de campo do Operário. É mais ou menos isso. Muitas, né, mudanças, né, Lacerda? O Misto, no jogo passado, quando precisou mexer no time, o Ito fez 3 mudanças. Ele tirou o Igor, o Michael e o Guilherme. Né? O Igor e o Guilherme, que Igor tinha 2 assistências, o Guilherme tinha feito o gol. Então acredito que essas mexidas fizeram que o Misto se desencontrasse um pouco na partida e o tricolor alcançasse a virada. Hoje o Jadson já precisou começar o jogo sem alguns jogadores que são titulares, né? Como o João Borim, o próprio Bruninho, né, que chegou muito bem durante o campeonato e estava jogando, né, fazendo crescer esse meio campo, essa transição ofensiva do Chicote da Fronteira. E eu acho que com isso o Operário perdeu um pouco esse ímpeto aí, né, para a partida de hoje. E o Misto está aproveitando bem, está sabendo ficar mais com a bola, tendo mais essa posse e conseguiu abrir o placar ali com o golaço do Giovanni. Chegamos na marca de 24 minutos, é hora do Pedro Lima passear aqui na arquibancada virtual com os nossos internautas.
agradecer aqui o Andrei Santos, está na torcida pelo Misto, a Marinês também torcendo pro afilhado dela, o Matheus, o Marcos Pena, meu professor Marcos Pena. Esse é fera, hein? Mandando um grande abraço aqui pra você. Falou assim, Pedro Lima é meu ex-atleta. Já fui atleta. Ex-atleta, Pedro Lima? Ex, né? Jogou muito. Aposentado, hein? Né? E ele falou, Gígio começou no Irapuru, futsal, no ICE. Verdade, hein? E o Gígio fazia era 10, 12 gols por partida. Reinava, né, no futsal Mato Grossense. Pessoal da TBS, dos Playboys aqui, passou aqui, né? Já deixaram os comentários aqui na arquibancada virtual, mas presencialmente aqui no Dito Souza acompanhando. Elísio Santana, tá direto do Tijucal, Lacerda. Grande comentarista Elísio Santana, plantonista da melhor qualidade. Um abraço, grande Elísio, obrigado pela audiência. Clidivan Machado, direto de Água Boa. Tá acompanhando o futebol mato-grossense, Lacerda. Um abraço, Água Boa, rapaz. O Jesusmar tá no Copema, disse que vai ser 3-0 pro Misto. Tá confiante aí o Jesusmar direto lá do Copema. Olha o Jesusmar aí, rapaz. Confiante aí na vitória alvinegra. Aqui 1-0 vai vencendo o time do Misto. Começa, rola a bola novamente, sobe de cabeça. Afasta o perigo mais uma vez ali o sistema defensivo alvinegro. Essa bola cai ainda nos pés ali do Matheus Castanha. Autor de 2 golaços. Olha a bola levantada, sobe de cabeça, afasta parcialmente. Vem ali no Jorda. A gente nota que o Didio vem marcar o Jorda aqui na saída também. Essa bola ali com o Robertinho. Toca ali novamente no Jorda. Grandalhão, ele vem pro cruzamento. Afasta mais uma vez ali o camisa 4, o Daniel Jesus. Essa bola vem ali, ronda ali. Novamente, olha só o Matheus Castanha. Bateu ali com confiança o Matheus Castanha. Essa bola sobe, ganha o tour, estufa o peito ali, vai chegar no Jorda. Jorda tá um tapa nela, busca aqui o Robertinho. Opa! Aí o Robertinho tentava com falta ali em cima do jogador da equipe do time do Operário. Foi esperto o Robertinho, né? Viu que tinha uma marcação dupla. No domínio já levantou um pouco a bola. E aí o Arthur Amorim chegou e comete a falta em cima dele. Tem mais gente aqui, Lacerda. Ronei Rodrigues falou assim, Pedro Lima, manda um abraço aqui para os frentistas. Ronei e o Jonatas, na sintonia direto do posto BR ali na Avenida Couto Magalhães. Tá do lado, hein? Trabalhando. Domingão, curtindo na FMFTV e o Clássico dos Milhões. Um abraço aí aos nossos frentistas. Um abraço à rapaziada que vai nos acompanhando aí em toda a nossa querida Baixada Cuiabana. Passou aqui um cidadão. Que cabelo bonito, hein, rapaz? Cabelo, cabeleira linda aqui do torcedor do time alvinegro. Nós estamos bem próximo, né? A torcida alvinegra vai passando. Uns nos cumprimenta, outros deixam aí o seu recado. É mais ou menos isso. Estamos, como disse o Pedro Lima, aqui é o futebol raiz. Público chegou, veio prestigiar. Bom público, hein, Pedro Lima? Tanto do lado do Operário, como também do lado da equipe do Misto, que invadiu literalmente aqui a cidade de Várzea Grande nesta tarde de domingo. Sai jogando novamente ali o time alvinegro. Esse é, o time tricolor. Esse é o Thiago Caveira, Jorda. Trabalha a jogada ali, o Jorda já busca aqui a jogada com o Robertinho. Velocidade a toda a prova, o Robertinho. Pediu passagem, deram pra ele. Ele vai levando, chega antes ali o Daniel Jesus. Robertinho insiste, persiste, acredita. Vem pro chute, Robertinho tira um baço, ela passa. Toca ali, no muro ali do Dito Souza. E ela vai saindo em linha de fundo. Alô você, Pedro Lima, 1-0. Chegamos à marca de 28 minutos. Agora teve uma finalização ali do Robertinho. Parece que o Jadson deve ter pedido para os jogadores do Operário assustar também um pouco, né? O Misto, tentar umas finalizações aí de fora da área. Já é a segunda, né? Em poucos minutos, o Matheus Castanha tinha tentado agora há pouco. E o Castanha fez 2 gols no jogo passado e de fora da área, né, Lacerda? Exatamente. Então acho que o Jadson pediu isso porque não estava encaixando, né? Não está encaixando uma jogada de efeito ali no ataque, né? Está conseguindo infiltrar ali na zaga do Alvinegro. No momento, 1-0 para o Tigre. Jogo sendo empatado aí, né? No confronto geral, indo para os pênaltis. Nesse momento está dando cobranças de penalidade máxima. O Misto está tirando aí a vantagem do time do Operário. Tem muita água ainda para rolar. Olha o Thiago Caveira. Tenta acionar ali o centroavante, o camisa número 11. Na verdade, o Guilherme Augusto não consegue. Ela vem até os pés do camisa número 10 ali, o Giovani. Um abraço aí a toda a galera aí ligado com a gente em toda a nossa querida Baixada Cuiabana. Alô, Chico Show. Estamos também conectados através da CBN Cuiabá, 95.9. Um abraço aí a todos os nossos amigos que vai nos acompanhando também através da 95.9, a CBN Cuiabá.
Ali recuperação do time tricolor. Trabalha a jogada ali com o camisa número 10, o Matheus Castanha. A jogada lá pelo lado direito vem ali com o capitão Márcio Lima. Tenta fazer o levantamento, lá vem tricolor, lá vem Chicote, maravilha da fronteira. A torcida vem junto com eles. Marcado de perto ali, o camisa número 11 ali, o Messias, faz o giro, faz o rodopio, fica com ela. Propositadamente ele toca ali no Matheus Lima. Essa bola vai saindo para a linha de lateral. Para a cara de 1 a 0 vai vencendo a equipe do Misco. Meu cabelo quando crescer eu quero deixar estilo esse aí, rapaz, estiloso. E ali o goleirão Jefferson Gomes desabou. Acabou caindo ali, o Leonardo Lorenzato vai lá bater um papo com ele. E daqui, como já disse o Pedro Lima, falou, a leitura labial, falou, tá muito cedo para fazer, né? Aí o próprio Leonardo vai lá, levanta ali o jogador Jeff, tá tudo ok com o Jefferson, Pedro Lima. É, para dar uma esfriada no jogo, né, já vamos chegando aí aos 30 minutos desse primeiro tempo, o cansaço vai batendo um pouquinho, não é nem cansaço, né, Lacerda, é o desgaste, né, bate um pouco o desgaste dessa primeira etapa, muito movimentada, corrida, o Operário insiste tentando um empate. Tivemos ontem um jogo também isolado entre a equipe do Luverdense e a equipe do Nova Mutum, e o Luverdense acabou vencendo, né, por 1-0, gol do artilheiro, isolado com 8 gols, quando tem uma falta ali, pertence à equipe do Operário. Daqui a pouquinho o Pedro Lima fala também a respeito do jogo ontem lá em Lucas do Rio Verde. Você vai vendo a imagem aí do camisa número 8, aí o Michel caído no gramado aqui do Dito Souza. É, ali o Misto tinha a oportunidade de sair num contra-ataque, né? Aí o Michel, aí no replay, Lacerda, a gente pode acompanhar, teve o corte da zaga mistense, aí o Michel parece que ia tocar na bola, eu não vi falta, viu? Ali o Marquinhos do Sul chegou rapidamente, parece que tocou na bola, conseguiu escapar da marcação. Leonardo Lorenzato estava muito perto do lance, viu ali um toque do jogador mistense, bola parada pro tricolor. Lá vem o tricolor, o Operário de bola parada tem a oportunidade de repente de chegar aí ao gol do empate. Partiu pra bola levantada, levantamento, olha o Jefferson! Saiu meio catando borboleta ali o goleirão Jefferson da equipe do time do Misto. Recuperação do time alvinegro. Lá vem Igor Vieira. Ele engatou uma quinta. Partiu em alta velocidade. Deu uma pifada. Vai pra cima ali do Thiago Caveira. Toca no Thiago Caveira. Ele ganha escanteio. O Igor bem no jogo. Engatou uma velocidade. Foi pra cima. E já consegue mais um escanteio na marca de 32 minutos, Pedro Lima. É, bem, o Igor consegue escapar aqui pelo lado direito mais uma vez, mas me ajuda aí, Jefferson. Me ajuda aí, não sai falso desse jeito não, que o jogo tá valendo muito aí pro Alvinegro. E aí consegue agora um contra-ataque, escanteio pro Tigre. É, quase matou a torcida do Alvinegro do coração. Aqui o Tigre tem ali, em cobrança de escanteio, ao seu favor vem Giovani. Se ajeita ali, Didio. Bate bonito na bola ali, o camisa número 10, o filho do Xangô. Bola levantada, sobe de cabeça ali no primeiro pau ali o Jorda. Essa bola ganha altura, vai lá do outro lado, busca ali o Matheus Castanha. Tenta ali impor velocidade ali pro Robertinho, ele domina. Já deu um tapa na bola, vai encarar a marcação ali do Daniel Jesus. Parou na frente dele o Daniel Jesus. Já ficou, toca ali curtinho no Márcio. Esse é o Michel, olha o Michel. Vem pro cruzamento. Voltou no Robertinho, olha o Robertinho. Tentou a passada, chega ali. Daniel Jesus, a torcida alvinegra gosta. Perfeito ali na leitura, sai jogando. Já busca aqui o Guilherme Teixeira. Essa bola recuada mais atrás ali, busca ali o Arthur Amorim. Pede calma, pede tranquilidade. Daniel Toledo, gira a jogada com o Andrei. Na marca de 33 minutos, o alvinegro vai vencendo o jogo de volta. Primeiro jogo deu 3-2 para o time do Operário, hein? E o Misto vai tirando a vantagem. Nesse momento tá tudo igual, 3-3, né, no placar agregado. Essa bola girada novamente aqui com o Daniel Jesus. A torcida do Misto canta, canta, canta bonito aqui no estádio Dito Souza. Esse é Giovani. Um abraço ao meu amigo Marola lá em Terra Santa, ligado com a gente. Opa! Na verdade, o Giovani se recupera ali pelo lado do time do Misto. Fica sentindo ali o Gabriel, na verdade o Guilherme Teixeira, né? Que sente ali um chute ali à altura do seu tornozelo. Isso mesmo, Pedro Lima? Isso mesmo, ali na marcação do Thiago Caveira, o Guilherme Teixeira acabou caindo, né, parando o jogo. Parece que teve um pisão ali no seu tornozelo. Vai sendo ajudado ali pelo árbitro Leonardo Lorenzato. Já levanta ali o jogador alvinegro e vai devolver bola ao chão aqui pro Misto.
É isso que ele faz. Está jogando novamente ali com o camisa número 5, Rafael Toledo. Andrei, Daniel Jesus. A jogada com Eduardo Melo. Andrei já ultrapassa a linha divisória do gramado. A jogada esticada lá com o Matheus Lima. Marquinhos do Sul. Opa! Agora uma falta mais dura ali do jogador Márcio Lima. A torcida do Misto se revolta. Os jogadores do Misto pedem ali um cartão pro jogador do time do Operário, mas o Leonardo vai levando na boa, né? No banho-maria. Baita árbitro, vai conduzindo com tranquilidade aí a partida de futebol nesse primeiro tempo de jogo. 1-0 vai vencendo o time do Misto. Um abraço mais uma vez a você que vai conectando com a gente, está conectado em todo o nosso planeta Terra. CPA 3 está em peso. Fábio Lango está mandando aqui o seu recado. CPA 3 em peso aí na torcida pelo Mistão. Um abraço aí a toda a nossa querida grande morada da Serra, Reduto de Alvinegros. E por aqui tá até um doutor, rapaz. O doutor passou por aqui, já falou, tá tudo ok, tá tudo certo. Estamos ao vivo, direto aqui do estádio de Souza, no meio da galera, diga-se de passagem. Muitas crianças. Tem mais gente. Tem mais gente. Depois desse lance, Pedro Lima vem detalhando mais internautas com a gente nesta tarde de domingo. Um abraço aí ao companheiro Everton Moreno, rapaz. Tá bem, tá ligado, acompanhando em loco aqui a partida de futebol. Tá quietinho o Everton. Lá vem levantamento, lá vem o time alvinegro. Essa bola levantada, sobe de cabeça. Olha só quem tava ali pra tentar o cabeceio. Era o zagueirão, me parece que o Eduardo Melo, hein? Que tentou de cabeça, essa bola ganha altura, mas toca, resvala ali no defensor do time alvinegro, é escanteio. E aí o Marquinhos do Sul desloca lá do outro lado, de pé trocado, é perigo dobrado, hein, Pedro Lima? Chance de gol ali do Eduardo, né? Bom cabeceio, teve desvio na zaga, escanteio, mais uma chance pro Misto aí nessa reta final do primeiro tempo. Chegamos na marca de 36 minutos. Aí o Marquinhos do Sul toma posicionamento para fazer a cobrança. Vem levantamento. Essa bola vem curta. Toca novamente ali no jogador camisa número 8, ali o Michel. Último a tocar na bola lá. Vai tomando o rumo ignorado e é novo escanteio. Como diz aí nosso querido Pedro Panocchi, é novo esquinado, Pedro Panocchi. Um abraço ao nosso grande âncora, Pedro Panocchi lá da CBN. Olha o levantamento, essa bola mais alçada dentro da grande área. É novo toque do tricolor, é novo escanteio. É o terceiro consequentemente já, Pedro Lima. É o terceiro escanteio do Misto. Vai conseguindo ficar no campo de ataque com 1-0 no placar. Isso vai deixando o time, né, mais ligado no jogo. A torcida vem junto, né? O torcedor operariano dentro de casa está sentindo um pouco de tensão nesse momento. E o Alvinegro vem empurrando o seu time para tentar fazer aí o que precisa no tempo normal, né, Lacerda? Vencer por 2 gols de diferença. 37 minutos, Giovani toma posicionamento para fazer a cobrança. Olha o escanteio, bem curtinha essa bola, chega ali, toca no defensor do time operariano. Essa bola ganha altura, chega ali até os pés do jogador do time alvinegro e tome bola aqui, ele atravessa toda a jogada. Aí o Rafael Toledo já espeta aqui com o Igor Vieira, bem aberto aqui pela direita. Vem levantamento, Michel, voltou o rebote, olha só Didio, sensacional! Fernando Nunes vai num duelo à parte ali com o Giovani. Olha a bola levantada, olha só, subiu de cabeça pra fora. O Matheus Lima aparece livre, leve e solto pra tentar o cabeceio. A jogada começa com o Igor Vieira, ele centra essa bola. O Giovani manda um tirambaço numa defesaça ali do goleirão Fernando Nunes. E na sequência, o Matheus Lima acabou desperdiçando uma grande oportunidade, Pedro Lima. É, tá calibrado, né, o Giovani, né? Chutou ali muito forte pra boa defesa do Fernando Nunes. O Misto ainda insistiu no ataque e o Matheus perde uma chance claríssima, né, de fazer o 2-0. Vem de novo o Misto, já rouba a bola no ataque. Melhor no jogo o time alvinegro. Vem levantamento, gol! Gol! É do Mistão! Guilherme Teixeira, o centroavante artilheiro matador! De boa tarde, ele vai lá para cumprimentar ali o goleirão tricolor. Mete pro fundo no barbante. Tira a vantagem que era grande do time operariano. Guilherme Teixeira sabe que é disso que o povo gosta. Num cruzamento perfeito, como um raio cirúrgico.
letal aí o camisa número 9, Guilherme Teixeira, para fazer 2-0 pro time alvinegro. Sai pro abraço, comemora a torcida imensa alvinegra aqui no estádio Nito Souza. Festa linda, maravilhosa, o alvinegro chega ao seu segundo gol, Pedro Lima. É, uma jogada muito bem trabalhada lá pelo lado esquerdo, né? Ali o Marquinhos do Sul com o Igor Vieira. O cruzamento na medida pro Guilherme Teixeira e o atacante fez o que tinha que fazer, né? O facão escapou da marcação do Jordan, que acabou cochilando total nessa defensiva. Conseguiu ali a cabeceada no contrapé do goleiro Fernando Nunes, e aí faz 2-0 pro Misto ainda no primeiro tempo. O Misto muito melhor na partida, já consegue o seu objetivo, né, no resultado, que é vencer por 2 gols de diferença e com 1 gol do centroavante, né, o camisa 9, que chega também ao 5º gol dele no campeonato e vai disputando aí gol a gol com o Giovani na briga pela artilharia do Tigre. 2-0 vai vencendo o time alvinegro. Letal o time do Misto nesse primeiro tempo. Olha o Giovani, bem no jogo. Já levou ali o Jordan. Fez o facão ali novamente, ali o Guilherme Teixeira. Vem pro cruzamento, pode pintar o terceiro, chega antes. A gente nota o time tricolor bem nervoso. Não consegue ali trocar passes, o time do Misto aceso no jogo. Lá vem o Operário. Olha o tricolor empurrado pela sua torcida, vem Robertinho. Rabiscou de um lado, do outro. Pediu passagem, tem Michel pedindo desesperadamente lá do outro lado. Ele prefere ali o jogador camisa número 5, ali o Samuel. E ali uma chegada mais dura do time do Misto. Comete falta. É uma falta de longa distância já nesses 41 minutos, Pedro Lima. É falta do Matheus Lima ali agora pra cima do Michel. Vai bem, né, na partida o árbitro Leonardo Lorenzato. Em cima do lance, mantendo o critério, né, não dando cartão amarelo por qualquer coisa. E agora o Operário tenta sair pro jogo, sofre uma falta ali na intermediária ofensiva. Mas o jogo ficou complicado, né, pro tricolor, porque o Misto tá bem, tá confiante. O Giovani vai roteando, né, o jogo aqui no Dito Souza, né, vai conseguindo tabelar, pifar, fez gol, né, tá bem na bola parada, já deu trabalho ali pro Fernando Nunes. Então acredito que é tarde do Misto, e se manter nessa pegada vai conseguir uma classificação. Eu gostei do roteando. É novidade, viu? Gostei, Pedro Lima. Pedro Lima colocou aqui que o time do Misto vai roteando. Olha o Operário! Olha só, deixaram ali o jogador Guilherme Augusto sozinho, Pedro Lima, para tentar o cabeceio. Você acompanha no replay. Acabou desperdiçando uma grande oportunidade o time operariano. Ali o Matheus Castanha no cruzamento, né? Tava sozinho ali o jogador do Operário dentro da área. Era o 11, né? O Messias. Messias é grandalhão, né? Não pode deixar ele ali de bobeira, senão leva perigo pro gol alvinegro. E quem vai roteando é o Giovani, viu, Lacerda? Os outros vão acompanhando aí a conexão do camisa 10 alvinegro. Tá certo. Tá aí o nosso Didio roteando nesta tarde aqui no estádio Dito Souza. O Giovani chegou, né? Giovani chegou nesse primeiro tempo, fazendo uma partidaça aí o Didio. Uma ótima contratação, né, para essa temporada 2024. O Misto que conseguiu trazer o Gigio de volta, né, para sua casa, para sua terra. Depois de 10 anos, o Gigio já tinha jogado aqui em 2013. Trabalhou com o Iturroque, né? Inclusive. Então voltou com confiança, com experiência, mais maduro, né, dentro de campo. Vai conseguindo ajudar muito o Misto nesse campeonato mato-grossense. 43 minutos. Um abraço mais uma vez a você que vai se ligando com a gente nesta tarde de domingo, tarde boleira. Deixa o seu like, nos ajude aí a fazer a transmissão. Esse é o Robertinho. E compartilhe a transmissão com outras pessoas para que nós possamos alcançar o maior número de pessoas conectado nesta tarde. Olha o levantamento, lá vem novamente, chega antes ali, bem no jogo também, Daniel Jesus. Ela vai chegar até os pés ali do craque Giovani. Aí o filho do Xangô, com a sua canhota de ouro, ele para, pensa, analisa, gira mais atrás, busca ali o jogador Arthur Amorim. O Arthur Amorim já faz a jogada ali com o Eduardo Melo. Troca passes ali o time alvinegro. Chegamos na marca de 44 minutos. Como disse o Pedro Lima, o Misto vai loteando o time tricolor nessa tarde aqui, com os seus toques de bola. Aí Andrei trabalha a jogada, vai tricotando aí ainda no seu sistema defensivo o time do Misto. Daniel Jesus dá um tapa nela, busca novamente o Andrei.
Troca passes o time do Misto ainda no seu sistema defensivo. Giovani, na experiência, ele busca novamente ali a jogada com o Andrei. Agora sim, tenta o lançamento em profundidade ali para o Marquinhos do Sul, que vai dando um trabalho danado lá para o Márcio Lima. Olha o Marquinhos, gira de um lado do outro, tenta ali com o camisa número 5, ali com, na verdade esse é o Igor. Igor Vieira, já deu bobeira, já perdeu recuperação ali do Matheus Castanha. A torcida alvinegra vai fazendo a festa aqui na marca de 45 minutos. O alvinegro vai fazendo 2-0 e com esse resultado vai conseguindo a sua classificação, Pedro Lima. Ah, o alvinegro está entrosado dentro e fora de campo, né, Lacerda? Porque o canto da torcida Boca Suja aqui, o canto dos torcedores do Misto está muito bonito aqui no estádio Dito Souza. Vai tendo esse entrosamento, essa conexão, tá roteando aqui para fora também o time alvinegro, 2-0. Primeiro tempo, tá se sentindo em casa o Misto e daqui a pouquinho a gente fala mais, né, sobre o local do jogo. Boa, Pedro Lima, ontem tivemos aí o Luverdense se classificando com o artilheiro Joãozinho fazendo mais um, chegando ao seu 8º gol, né? É, Joãozinho, me ajuda aí, Joãozinho. Que campeonato vai fazendo aí o nosso craque Joãozinho do time do Luverdense. Além de Gilson e companhia, né? Fazendo aí um grande campeonato aí o time do Luverdense. Chegando aí, é o terceiro time classificado já do Campeonato Mato Grossense de 2024. Um abraço mais uma vez a toda a Federação Mato Grossense de Futebol, todo o seu staff e o presidente Aaron Dresch hoje aqui presente, hein? Eu falei ali da, na verdade, da tribuna de honra, mas o nosso presidente Aaron Dresch está no meio da galera, rapaz. É, presidente popular, hein, presidente? Aí literalmente no meio da galera. Aí o Robertinho, opa, escorregou o Robertinho. Chega antes ali o jogador Arthur Amorim. Andrei, esse é o Igor Vieira, trabalha ali na meiuca, trabalha no meio de campo. Thiago Caveira, Jorda. Olha o que o Jorda fez, olha o que o Jorda fez. Essa bola recuada ali. E ali o Guilherme Teixeira acabou se atrapalhando também. A gente nota o time do Operário nervoso nesse primeiro tempo, Pedro Lima. O Wi-Fi do Jordan não tá pegando legal hoje, viu, Lacerda? Tá ali desatento no jogo, lateral do Operário, né? Não tá confiante, tá discutindo, assim, no bom sentido ali com alguns jogadores da defesa, né? Como o Thiago Caveira, o Arthur. No lance do gol do Guilherme Teixeira, ele não acompanhou o centroavante, o Thiago Caveira olhou para ele, como quem diz, é, a gente não se entendeu aqui. E nesse lance quase entregou aí mais um gol aí pro time do Misto. Se fizer o terceiro, liquida, hein? Verdade. Tá aí Pedro Lima. Lá vem Tricolor novamente. Chega o Misto fazendo um jogo preciso nesse primeiro tempo. Última tocada na bola ali o jogador do time do Misto. Portanto, é novo lateral. Márcio Lima se apresenta. Claudinei Ferreira, Poconé, tá em Rosário acompanhando a nossa transmissão. Um abraço aí a toda a nossa querida Cidade Rosa, Poconé, Rosário Oeste, Santo Antônio. Levantamento, olha o tricolor, vai chegando o Robertinho dentro da área. Tenta fazer o domínio, tenta fazer o giro de um lado do outro. Rodopia ali bem no jogo, o Daniel Jesus. Fez ali o rodopio, girou tudo junto, né? Mas aí o Daniel levou a melhor e recebeu ali a carga faltosa pelo lado da equipe do Misto, Pedro Lima. Calma, Lacerda, estamos em março ainda, né? Já parecia a ciranda ali da festa junina, né? O Robertinho, era o Daniel? É, o Robertinho e o Daniel, né? Os dois cirandando ali dentro de campo e o Jefferson Gomes, chutão pra frente. Tá certo, parecia aquela ciranda cirandinha. Ali vai chegar até os pés ali do goleirão Fernando Nunes. O tricolor perde por 2-0, tenta buscar aí o melhor resultado. Vai subir de cabeça ali o Arthur Amorim. Sobe de cabeça ali o Jordan. Recuperação do time do Operário. Essa bola ali com o camisa número 11 ali, o Messias. Vem novamente para fazer o corte o Arthur Amorim. E recebe a carga faltosa, mas aí o Leonardo Trilúcio apito, final de primeiro tempo, vitória maiúscula nesse primeiro tempo do time alvinegro por 2-0. Sim, uma vitória de muito ímpeto aí do alvinegro, conseguiu saber o momento certo, né, para começar a trabalhar a bola. É claro que no início ali o Operário teve ali 2 a 3 tentativas mais agudas. O Misto veio tocando bola no meio campo, mais aproximação do Igor com o Giovani, o Marquinhos do Sul, o Ito Roque foi muito inteligente, né, em conseguir suprir talvez essa ausência do João Henrique, que é um jovem, mas eu vi ele atuar muito bem como segundo volante,
no jogo, alguns jogos passados. E aí sem ele hoje e sem o Michael, que jogou como um ala na primeira partida, espetando ele pelo lado esquerdo, ele colocou o Marquinhos do Sul para cima da marcação ali do Márcio Lima, que é um jogador experiente do lado do Seove, e o Igor Vieira teve liberdade do lado esquerdo, o Giovani roteou ali, né, essa intermediária ofensiva, o Guilherme Teixeira fez a sua parte, ele às vezes não participa tanto, né, mas a movimentação dele é interessante até ter a oportunidade da finalização. Então acredito que o Operário um pouco desconectado hoje, né, com alguns desfalques, não conseguiu encontrar o meio campo, a bola aérea não entrou, né, nesse primeiro tempo ali na área do Alvinegro, e acho que é uma vantagem interessante para o misto ter calma, né, ter sabedoria para encaminhar essa classificação. Tá certo, tá aí Pedro Lima detalhando para você o que foi o primeiro tempo de 2 para a equipe do misto, 0 para a equipe do Operário. Ontem tivemos já a vitória do time do Luverdense pelo placar de 1-0, gol do artilheiro Joãozinho, né, que chegou a 8 gols no campeonato e classificou o time do Luverdense. Nessa pegada, me parece que vai pegar o Cuiabá, isso mesmo, né, Pedro? Isso mesmo, já definido Cuiabá e Luverdense de um lado da semifinal, do outro lado União, que foi o líder geral, aguarda o classificado de hoje. No caso, seria União e misto, né, se o jogo já tivesse terminado, mas ainda estamos no intervalo e ainda bem, né, porque o jogo tá bom demais. Que jogo, hein, Pedro? É, a gente gosta de ver jogo assim. E o que eu queria, mandar um abraço aqui pro Arthur, lá de Chapada dos Guimarães, que tá passando aqui no estádio Dito Souza e falando que sempre tá na audiência de Lacerda Sintra, na FMF-TV, no Olhar Esportivo, na CBN Cuiabá. E aí o torcedor aproveita o intervalo, dá uma voltinha, vai no banheiro, compra uma água, uma cerveja e já passa aqui para dar uma moral para a nossa equipe de transmissão. Um abraço aí a toda a galera alvinegra, né? Sempre simpática, passa por aqui. Passou o Dezinho, já tomou alguns goles, né, Dezinho? Passou por aqui tranquilo, Lacerda, né? Antes, aí, Pedro, antes da gente ir para os melhores momentos, para os gols ali que a nossa produção já está preparando, eu queria falar sobre o campo, né? O misto, por muitas vezes, opta... O Dutrinha é a casa do misto, né? Mas tivemos alguns impasses aí já nesse Campeonato Mato Grossense, que o Dutrinha não estava liberado lá no começo, e o Dutrinha está com um gramado ruim, né? Não está para boa prática do futebol. E eu acho que o misto, por exemplo, tá jogando muito melhor hoje concordo, do que joga no Dutra. Concordo com você, permanente. Então, eu já conversei com alguns membros da diretoria Alvinegra e confidenciaram pra mim que não, Dutra é a nossa casa, talvez ali no nosso campo a gente tenha mais ímpeto, só que o misto tem jogado bem aqui no Dito Souza também. E o gramado tá muito melhor aqui no Dito Souza. É um gramado bem mais cuidado, né, que recebe até às vezes mais jogos e ainda fica numa situação boa para a prática do futebol profissional. Então, nas quartas, nesse playoffs, o misto está descobrindo que num gramado melhor, joga melhor que dentro do Dutrinha. Concordo plenamente com você. O misto essa é a minha opinião. Não atua bem dentro do estádio. Sim, Dutrinha. No Dutra, que é do gramado, o misto perdeu para o União, bem mais perdeu solto pro Cuiabá, aqui hoje. Perdeu pro Operário aqui, naquele jogo sem público, né? Mas não conseguiu ganhar do Dom Bosco. Enfim, teve algumas dificuldades lá no campo do Dutrinha e acho que tá tendo um ótimo desempenho hoje no Dito Souza, principalmente porque tem essa qualidade técnica, né? No começo do jogo eu disse, o Operário tem uma estatura maior, abusa das bolas aéreas, e o misto tem uma qualidade técnica maior, com o Giovani, com o Igor, com o Marquinhos do Sul, até mesmo o atacante, o Guilherme Teixeira. Os dois volantes sabem jogar, né? O Rafael Toledo e o Andrei saem bem pro jogo. Então acredito que com a bola no chão, com esse gramado bom, o misto está se sobressaindo. Concordo também com você. Um abraço mais uma vez a você, internauta, você que nos acompanha aí em todo o estado do Mato Grosso, se ligando com a gente. Primeiro tempo encerrado. Você vai acompanhando imagens aqui do Dito Souza, né? Lá do outro lado, a torcida tricolor. Nesse momento vamos aí num intervalo. E a galera do misto vai fazendo a festa, né? Vai passando aqui, nos cumprimentando. Lacerda. Diz aí, Pedro. Muita gente conectada com a gente também aí através da internet. A gente agradece aí a audiência. Logo mais vamos mandar uns abraços aqui para quem tá chegando, né, no nosso chat aqui da FMF TV. No Zap também, viu, Lacerda? No Zap, muita gente aqui aparecendo.
E também agradecer a presença aqui do Lucas Sarmazzi, também do Lucas Luno, pessoal do Misto Net, que está fazendo um ótimo trabalho aí acompanhando o Alvinegro. Vamos para os melhores momentos? Ou vai ter aquela coxinha da sorte antes? Então vamos lá, Lacerda, porque o internauta quer ver os gols, né? Os gols do Alvinegro. Mas temos aí os melhores momentos, que começaram com o Operário no ataque. Ali o Jordan mostrou que ia se aventurar no campo de ataque, né, tentando se ligar ali para fazer um bom jogo, mas não conseguiu um bom desempenho nessa primeira etapa. Aí o Operário abusando, né, da bola aérea, tentando jogar ela dentro da área alvinegra, e aí o Misto conseguiu a reação, né, na primeira chegada do Giovani, uma jogadinha ensaiada, né, vindo da bola parada de escanteio. O Giovani consegue fazer a tabela, e o Marcos Pena lembrou, né, do Giovani no futsal. E essa jogada até pareceu o futsal, né? Aquele... Verdade, bem lembrado. Aquele... Joga no pivô, o pivô rebate, ele domina já carregando, um né? Golaço, diga-se ele. Pra fazer um golaço aí do Gijo. E aí o Misto cresceu, né? Na partida. Começou a chegar muito bem aqui pelo lado direito, com o Giovani, com o Arthur Amorim. Essa aí a tentativa do lateral. É claro, né? Você faz um gol, tem que baixar às vezes um pouco as linhas. O Operário, depois do tempo técnico, tentou umas jogadas individuais, né? Teve uma do Matheus Castanha, essa do Robertinho. Aí esse cruzamento onde o Jefferson saiu ali meio sem o tempo de bola. Mas quem assustou de novo foi o Alvinegro, né? Chegando aí com o Giovani mais uma vez. Olha esse chute. Chute muito forte, né? Defesaça do goleirão do Operário, né? Tá calibrado, né? O Giovani insistiu no campo de ataque. Marquinhos do Sul participando bastante pela esquerda, Igor Vieira pela direita. E aí amadureceu, né? Aí a manga tava pronta para cair, Lacerda. Né? O Matheus Lima perdeu a oportunidade ali de gol. Tabelinha Igor Vieira, Marquinhos do Sul. Cruzamento do camisa 11. O garçom, hein? O garçom alvinegro colocou na cabeça do Guilherme Teixeira, que foi lá e fez, né? É o quarto do Guilherme ou o quinto? Quinto. Quinto do Guilherme, também assume a artilharia ao lado do Giovani. É a artilharia do Misto, né? Porque a artilharia do campeonato é do Joãozinho, seguido ali pelo Isidro Pita. Mas o garçom Igor Vieira, né? Que a gente tem que destacar também. Vem Verdade. Sendo decisivo nos jogos do Misto. Deu duas assistências lá no Dutrinha. Mesmo com o campo ruim, consegue, né, achar um bom passe, né? Foram passes rasteiros. E agora um cruzamento à la Arrasca, né? Ali do Igor Vieira. Na cabeça do Guilherme Teixeira, e aí não deu pro Fernando Nunes a queima-roupa. Você vê de novo aí, Lacerda. E que golaço do Giovani, hein? Falar em Giovani, o pai do Giovani tá bem aqui próximo da gente, né? O Xangu ali, jogou muito, né? Um dos grandes camisa 10. Tá lá o Giovani, meteu o gol e eu tô aqui. E o Guilherme... Saiu com um abraço o Giovani. Pagou de tenente, né? A gente vê a comemoração do Guilherme, foi lá fazer o... Né? De cabeça, né? Uma cabeçada... frontal ali, não deu pro goleirão Fernando Nunes, fazendo 2-0 para a equipe do time do Misto. O Misto conseguindo nesse momento a sua classificação, né? Ontem já tivemos aí, poucos instantes, o Pedro Lima já disse, né? O Luverdense, e agora o Misto conseguindo né? Quarta vaga. No gerúndio, né, Lacerda? Nesse momento. O intervalo aí onde bate aquela ansiedade pro segundo tempo, né? O torcedor fica mais calmo, fica mais tranquilo aqui, o estádio um pouco mais quieto, aproveita para cumprimentar, né, os parceiros. Mandar um abraço aqui pro presidente do Alvinegro, que tá a paisana aqui no Dito Souza. Tá soltinho, né? Chinelo, boné. Um abraço aí, o pai do Giovani passando aqui. Jogou muito o Xangu, rapaz, né? Tá aí. Ensinou bem o filho, né? Ensinou bem o filhão. Que golaço do Giovani. Tem gente, Lacerda. Vamos lá. Em nome da Federação Mato-Grossense de Futebol, mandar um forte abraço aí ao pessoal da Infinity Solar, né? Capitaneado aí pelo nosso querido José Góes e também pelo nosso querido Paulo Augusto, rapaz. Segunda-feira a gente vai conversar. Tô sem celular, Paulinho, né? Vai lá, Pedro Lima. Agradecer aqui a audiência do nosso parceiro Padilha, que gostou do Roteando. Wi-Fi lá no Padilha? Tem, Padilha com certeza. Lá. É o melhor, além de ser o melhor lanche da capital, né? Com certeza tem roteador lá para rotear. Saindo daqui, então, vamos sentar lá para postar os gols, né? Verdade. Na partida. Deve estar feliz, porque ele é alvinegro de quatro coçadas. Quem tá aqui também é Everton Perereca. Opa! Junto com Anderson Figurinha. Tela cheia, hein? Tela grande, hein, Lacerda? É isso, hein, Perereca? 70 polegadas essa aí. Falar em Perereca, um abraço aí ao Vadinho, ao seu papai, à Dona Rosa, né?
está sempre também conectado com a gente aí, nos acompanhando aí os nossos trabalhos através da FMFTV. Alô, Renan, Robson, Camila, Lavínia e Tatiane, ligados aí no Clássico dos Milhões. Né? Um abraço, meu amigo, obrigado pela participação. Agradecer também a parceria aí com o nosso amigo Everton Moreno. Treino aberto? Treino aberto. Tá aqui o Everton, conferindo de perto. Às 10 da manhã, né? É, hoje um... Meu concorrente, mas meu parceiro. É, parceiro. Mandar um abraço também para Luana Inácio, do Olhar Esportivo. Tá fazendo as mídias. Legal. E também um abraço especial para Gabi Troian. Gabi tá aqui. Chegou... Gabi, eu cheguei aqui por volta de uma hora, a Gabi já tava aqui, né? Estão combinando, né? A Gabi com a uniformes Luana. Uniformes iguais aí, né? Falar em Gabi, um forte abraço aí ao Flávio Santos, né? Derek Bueno, Joy, Gabetel, né? Todo o rapaziada aí, o nosso querido Gabriel Barros. Ontem, que show, hein, Flávio Santos? Que show, hein? É, uma transmissão perfeita aí do nosso querido Flávio Santos através da TV Centro-América também, que faz aí os jogos do Campeonato Mato Grossense, levando para todo o nosso rincão do nosso planeta Terra. Tem mais gente, tem pressão aqui no chat da FMFTV, a gente já pede para você compartilhar, deixar o seu joinha, né? Deixar o seu like aí para chegar para mais pessoas a nossa transmissão. Cleiton Viana tá lá em Cáceres. Alô, Cáceres, um abraço aí para todo mundo ligado na Princesinha do Paraguai. Também Orlando Teobaldo, ótima transmissão. Acompanhando o jogo no celular e no serviço, tá? Legal isso, hein, cara? Rebobinando motores na eletromecânica. Tá aí, domingão, trabalhando, né? Ganhando aquele dinheirinho e acompanhando a FMFTV. Douglas Ramos, o Doguinha, lá do Jardim Brasil, falando aqui que é o pai do Murilo, né? O Maurício e Teodoro Miguel, todos na nossa audiência. Claudinei Ferreira, o Poconé, falou assim, manda abraço pra minha sogra, Pedro Lima. A dona Zélia e a dona Rosa também. Estão me cobrando aqui. Poconé, valeu, massagista? Poconé. Ele mesmo. Ô, Poconé, o melhor do estado, né? Bem demais. Ângelo Maurício, Mauri Adalto, Vanderlei Antônio, Vitor Hugo Moreno. É, querendo aí o 2-0, né? Tá aí. O Misto fez o 2-0 e ele tá lá de Primavera do Leste. O Vitor Herman tá participando aqui com a gente. Eu não sei se foi ele que me mandou mensagem aqui no Zap, Lacerda Sintra, mas tem gente no WhatsApp falando assim, Pedro, manda um abraço aqui para Rondonópolis, estamos esperando aí o adversário da semifinal. Rapaz, um abraço a toda a nossa querida grande Rondonópolis, né? União só de camarote, esperando aí um timaço do União. Um abraço aí ao técnico Luciano Dias, ao presidente Heidner, toda a torcida vermelha e branca do mais querido de Rondonópolis, meu caro Pedro Lima. É, o pessoal já tá naquela ansiedade, né? O pessoal também lá da torcida jovem Luverdense, né? É o Vitor Herman mesmo, ele que falou aqui, Pedro Lima, torcida jovem do Luverdense já tá na semifinal e vai fazer uma grande festa contra o Cuiabá. Jogo de ida lá, jogo de volta na Arena Pantanal. Então o Passo das Emas vai amarrotar de torcedor o Luverdense, que tem a maior média de público desse campeonato mato-grossense. E pra gente recordar, né, e incentivar ainda mais o torcedor do União, do próprio Luverdense que tá vivo, né, do Cuiabá também, né, que tá na semifinal, e do time que passar aqui hoje, né, que vai aí pra ficar entre os quatro melhores do mato-grossense, a federação tá dando esse bônus, né, essa premiação de 100 mil reais pro time que acumular a maior média de torcida no Campeonato Mato Grossense 2024. Bem posicionado aí pelo nosso Pedro Lima. Um abraço mais uma vez a todos os nossos amigos ligados com a gente. Tarde de domingo, uma tarde diferente, tarde boleira, né, pro futebol do Mato Grosso, culminando aí com o clássico dos milhões entre Operário e Misto aqui na cidade de Várzea Grande. Alô, Jardim Imperial, Christian Penha, pedindo para mandar para você, Lacerda, mandar um abraço para a família Penha. Um abraço aí a toda a família Penha, né? Capitaneado aí pelo nosso doutor Luiz da Penha, que não perde uma transmissão. E ele que é torcedor do time Alvinegro, né? Um abraço, doutor Luiz da Penha. Um abraço aí pela audiência sempre qualificada aí, nos acompanhando aí através da FMFTV. E você pediu, Lacerda, o torcedor tá falando aqui de onde que tá. O Jonilson tá lá no Pedra 90, tá ligadinho na FMFTV. Um abraço, Pedra 90. Marcelo Campos está aqui no Costa Verde, está aqui em VG, torcendo para o Mistão. Valeu, um abraço aí para todo mundo do Costa Verde. Andrei Santos, alô Pedro Lima. Andrei
do Santos são misto. Torcida Boca Suja aqui participando com a gente. Será que não é José Andrews? Ou José Andrei Santos. Andrei Santos. Um abraço, Andrei Santos. Obrigado. Abraço ao José Andrews também, que é mistense, né? Deve estar conectado também com a gente, nos acompanhando. Quando nesse momento o Operário vai voltando e volta ali com duas alterações, viu, Pedro Lima? A gente já nota ali, me parece que o... Saiu o Jordan, né? Camisa 6 para a entrada. É, já vou conferir aí, Lacerda, e já te passo a alteração. Jordan, camisa 6 para a entrada do Marco Antônio, viu? O 14, Marco Antônio, entrou aí na equipe do Chicote da Fronteira, que precisava mexer. Né? Precisava mexer para tentar uma reação aí na partida. Eu vejo ali que o Messias está com a 11 já na bola. Acho que vai jogar no ataque. Eu e se eu não me engano, o Balotelli. Leon, né? O Balotelli. Ou o Taileon. O Taileon está de volta também. Já já a gente confirma. É o Kleber Balotelli, né? Isso mesmo. O Balotelli que foi pro jogo. Kleber Silva, tá com a 19 aqui, Lacerda. E entra no lugar do Guilherme Augusto, camisa 9. Tá certo. Pelo lado do time alvinegro, volta com a mesma formação aí o Ito Rock. A bola volta a rolar, já estamos em pleno segundo tempo. Tricolor com duas alterações. Que muda aí com isso, meu caro Pedro Lima? É, eu acho que tenta, né? O Jordan não estava muito conectado no jogo. É, parece que vai para uma formação de três zagueiros, né? Saindo com a bola nos pés. Aqui o Márcio Lima talvez vai fechar junto com o Thiago Caveira e com o Arthur Lacerda. Vamos esperar mais uns minutinhos para a gente avaliar aí taticamente como vai funcionar o time do Chicote. O 19 do Operário é o Balotelli, né? Kleber Silva. Kleber Silva. Mas eu acho que é o mesmo Balotelli. Já, Pedro Lima confere. Lá vem o misto. Olha o Marquinhos do Sul. Já estamos em pleno segundo tempo. O Alvinegro vence por 2-0. Trabalha a jogada ali com o Andrei. É ele sim, viu, Lacerda? Mas me ajuda aí, assessoria. Kleber Silva, a gente já conhece o Kleber Balotelli, né, com o apelido dele aí. Aí Marquinhos do Sul pede, recebe, já vem encarar a marcação o Igor Vieira. Balançou o esqueleto o Igor, tenta fazer o toque. Chega ali o Márcio Lima, sai jogando. Toca aqui no Robertinho. O tricolor perde por 2-0, precisa mais do que nunca, diante da sua torcida, de repente reverter esse resultado. O misto nesse momento classificando aí para as quartas de finais do Campeonato Mato Grossense. Aí o Thiago Caveira. A jogada aqui com o Arthur. Robertinho. A torcida alvinegra invade literalmente o Cristo Rei. Aí o Kleber Balotelli faz o giro de um lado do outro. Tenta fazer o giro ali o Kleber Balotelli. Busca ali a referência do jogador tricolor. Esse é o Márcio. Márcio Lima. A jogada de referência mais atrás aqui com o camisa número 4, o jogador Arthur. Thiago Caveira já ultrapassa a linha divisória do gramado ali, o Thiago Caveira. Esperta a jogada lá do outro lado ali com o Marco Antônio. Aí o Marco Antônio dá uma parada na bola, tenta girar ali com o Balotelli. Chega a recuperação do time alvinegro. Ali a jogada com o Daniel Toledo. Rafael Toledo, na verdade. Vem em cruzamento. Essa bola atravessada aqui com o camisa número 7, Robertinho. Olha o Robertinho, ele vem ali rente à linha de lateral, vem pro cruzamento. Chega antes Matheus Lima para tocar na bola, joga para a linha de fundo, é escanteio, favorece a equipe do Operário. Já começa jogando em cima o time tricolor nesses primeiros minutos. Na cobrança de escanteio, vai se ajeitando ali. E parece que a longa distância ali o camisa número 10, vem cruzamento. Sobe de cabeça. Já dá uma mudada o time do Operário para o segundo tempo, né, Pedro Lima? Pelo menos de atitude, né? Bom, Lacerda, pelo que o Jadson Oliveira mexeu, né, ele coloca o Marco Antônio lá na lateral esquerda. É, o Jordan já tinha cartão amarelo e não foi bem, né, no primeiro tempo. E o Guilherme Augusto também não foi muito participativo, né? Teve uma atuação abaixo. Ele coloca o Balotelli para jogar um pouquinho mais aberto ali para a esquerda, mas é um atleta que aproxima mais, né, da grande área, faz aquele segundo atacante, apesar de ter o Robertinho aqui com a camisa 7, e joga o Messias lá para frente. Messias camisa 11, que é bem alto, né? Coloca ele como referência para tentar, quem sabe, um cruzamento ali, um posicionamento dentro da área. Mudança dupla aí do Jadson Oliveira na equipe, mas a formatação continua a mesma. Ali Giovani dá um tapa, busca a referência de Daniel Jesus. Aí o Eduardo Melo gira a jogada novamente ali com o
Daniel Jesus. Olha o misto, vem tentando chegar ali na meiuca. Ela vai ficar fácil ali pro camisa número 14, ali o Marco Antônio. Já faz o giro, tentava buscar ali o Michel, não consegue. Essa bola vai ficando com o time do misto. Aí o Giovani faz o giro. Aí o Gijo faz o rodopio, gira de um lado do outro, busca ali o Arthur Amorim. Esse é Andrei. A jogada mais espetada aqui com o Rafael Toledo. Ele gira toda a jogada aqui pelo lado esquerdo aqui com o Marquinhos do Sul. O misto vai tricotando, vai tocando, trocando passes aqui no estádio Dito Souza. Eduardo Melo. Bem coerente o time do misto, troca passes. Esse é Andrei. Aí a referência do camisa 17, olha que lançamento. Mas já levantava o bastão do outro lado, marcando o impedimento ali do Igor Vieira, da equipe do time do misto. Na verdade era o Arthur Amorim, né, que estava curtindo uma jogada lá pela direita. Sai jogando aqui com o Márcio Lima, lá vem Tricolor. Você vai acompanhando o alvivaço através da FMFTV. Vai ficar fácil, até os braços ali do goleirão Jefferson Gomes, da equipe do time do misto. Aí não pode, né, Lacerda? Aí tem que ter paciência, o time do Operário está em desvantagem, está sendo desclassificado com esse placar. Não pode dar um chutão direto, né, para o goleiro adversário devolver a bola, né, para o misto. Quase um lance ali, né, que sobrou ali pro jogador do Alvinegro, o Marquinhos do Sul, mas já estava paralisado. Não pode devolver a bola, né, Lacerda? Senão, né, tem que ter a troca de passes, posse de bola, paciência para passar ali pelo meio. Se ficar nessa ligação direta, pode ser que aconteça uma jogada de efeito, mas vai facilitar pro time que está com a vantagem no placar. Ali sobe de cabeça ali o Kleber Balotelli. Ela vai ficar até os braços do goleirão Jefferson Gomes, que pede calma, pede tranquilidade. Já estamos em pleno segundo tempo, chegamos à marca de 4 minutos. Você vai acompanhando nesta tarde de domingo, a tarde boleira, tarde de futebol, tarde de muito futebol aqui no Dito Souza. Olha o Marquinhos do Sul, esse é o Igor. Olha a pancada, bate no peito do goleirão do Operário. O Rafael Toledo mandou um petardo ali. Olha o misto, insiste. Persiste o Alvinegro, Giovani. Vai cadenciando o jogo ali o Didio. A jogada com o Arthur Amorim. Giovani. Toca ali, chega Marco Antônio. Recupera, toca ali no Michel. Lá vem Tricolor. Bola levantada, tenta ali o Balotelli, que briga bastante. A zagueirão Alvinegro chega. Corta mais uma. O misto firme e forte ali no seu sistema defensivo. Você acompanha no replay o chute do Rafael Toledo, que explodiu no peito do goleirão do Operário ali. E aí na sequência o zagueirão chega para tirar. Márcio Lima, Balotelli. Aí olha o Kleber Balotelli. Girou de um lado, do outro, tenta achar espaço. A referência com Samuel. Ajeita ali a jogada do time do Operário. Olha o Samuel. Faz o giro novamente, o Samuel gira toda a jogada com o Márcio Lima. E ali no choque, na trombada ali com o Marquinhos do Sul, que volta para ajudar ali o sistema defensivo. O árbitro marca ali uma infração, seja uma falta, pertencendo à equipe do misto, para cara de 2-0 para o time alvinegro. Falando do Samuel Lacerda, 23 anos apenas, jovem jogador. Ele não foi utilizado contra a Academia, né, na vitória na última rodada aqui no Dito Souza. Também não entrou no jogo contra o Criciúma e nem no primeiro jogo contra o misto. Hoje, no lugar do João Borinho, acaba sendo titular aí com a camisa 5. Ele que está completando o seu quinto jogo na temporada. Tá aí o Samuel, 23 anos, começou lá no Marília, né, no Marília do Maranhão, né? Passou por Serranense, Vila Nova de Minas Gerais, Guarani de Sobral, Barbalha. Eu conheço Barbalha, hein? Barbalha. E também conheço muito bem Contagem, por onde ele jogou ano passado, que é colado ali com Belo Horizonte, minha terra natal. Tá aí Pedro Lima. Tá aí um pouco de conhecimento gerais também aqui na FMFTV. Um abraço. Natural aí de Curvelo. Curvelo, terra da nossa amiga Fernanda Arantes, repórter também, né, que passou aqui na TV Centro-América e hoje é internacional, lá de Curvelo, interior de Minas Gerais. Bem lembrado aí pelo nosso querido Pedro Lima. Só chega pra mais uma trabalhar vez a memória, Lacerda. Exatamente, lá vem Tricolor. Olha o Samuel, passadas largas, tenta ali fazer o giro. A gente nota que o Operário já adianta mais um pouco as suas linhas. Esse é o Thiago Caveira. A jogada espetada ali com o Marco Antônio.
Vem cruzamento. Ela toca no Giovani. Você vai acompanhando ao vivo através da FMFTV. Mais uma da Federação Mato Grossense de Futebol, que tem aí à frente o presidente Aaron Dresch, que está aqui presente, conferindo, assistindo aí o jogo ali. Nesse clássico dos milhões. Olha o Robertinho, passadas largas, velocidade, chega Andrei, faz o corte. Ela vem no Gídio. O Gídio bem solto. Essa bola toca ali no Leonardo. E aí o Leonardo Lorenzato vai dar a bola ali ao chão, né? Pertence à equipe do Misto. Chegamos à marca de 8 minutos. No clássico dos milhões, está dando Misto. Está dando o Alvinegro, vai conseguindo a sua classificação. Essa bola toca ali no defensor do time do Misto. Tem duas bolas em campos. Ali o Samuel chega, dá um chute. Ela vai para a linha de lateral. Agora sim, sai jogando novamente ali com o Thiago Caveira. Esse é Arthur, Márcio Lima, aí o capitão tricolor. A jogada espetada aqui com o Robertinho, bem aberto aqui pela direita. Vai encarar a marcação ali do defensor Alvinegro. Ele já dá um rodopio para lá, para cá. Vem pro chute, ela toca na rede, mas pelo lado de fora. O tricolor mais aceso no segundo tempo, Pedro Lima. Tá certo, eu acho que ainda falta um pouco de coletividade, mas o Robertinho tá querendo, né? Primeiro tempo ele já fez esse tipo de jogada, não consegue entrar na área ali do Alvinegro, mas finaliza com perigo de fora da área, balança pra cá, pra lá, tem habilidade o camisa 7. E aos poucos o Operário vai tentando subir suas linhas, né? O Misto tem essa vantagem de 2-0, vai saindo mais na boa, tentando explorar o erro aí dos donos da casa, mas o Operário precisa mais, né? De aproximação, de troca de passes ali, aquela tabelinha rápida próximo da grande área para tentar diminuir o placar e, consequentemente, voltar para o jogo, né? Porque 2-1, se o Operário fizer um gol, a disputa vai para os pênaltis. Bem posicionado pelo nosso comentarista Pedro Lima. 9 minutos. Estamos chegando já praticamente a 10 minutos desse segundo tempo. O Alvinegro vai vencendo por 2-0 e você vai acompanhando através da FMFTV as emoções do Campeonato Mato Grossense de 2024, que é um produto de primeira qualidade. Um abraço aí a todo o staff da Federação Mato Grossense de Futebol, sempre juntos, presente, apoiando, incentivando o futebol do Mato Grosso. Sai jogando o tricolor ali, busca ali a jogada com o cabeludo Thiago Caveira. Samuel tenta fazer o rodopio, chega antes ali, bem no jogo, o Rafael Toledo. Ali mais uma vez Samuel, perfeito, a sua colocação, cobertura, entrega a bola fácil ali, já sai para a jogada. Vem trabalhando em passadas largas ali o Samuel. Aí o chute, ela toca ali, chega no Marquinhos do Sul. O Misto que ainda não fez nenhuma alteração ainda para esse segundo tempo. O Operário já fez duas alterações. Lógico, perde por 2-0, né? Precisa se encontrar e reencontrar no jogo. Alô, você que vai nos acompanhando nesta tarde de domingo. Tarde boleira, tarde de futebol. Alô, Zé Coró aí na Grande Morada da Serra. Tá difícil, hein, Zé Coró? Me ajuda aí, Zé Coró. Um abraço a galera aí no nosso querido bairro Jardim Vitória. Você que nos acompanha aí na Grande Morada da Serra. Um abraço aí a galera aí no nosso querido bairro Ribeirão do Lipo, Santa Isabel. Alô, Armando! É, Armando que é mistense. Tá ligado com a gente, um abraço mais uma vez aí a Infinity Solar, do meu amigo José Góes, o popular Tatinha, né? Grande árbitro de futebol, militou muito tempo aí no nosso futsal. Grande Tatinha. E se você quer, de repente, energia renovada, Infinity Solar. Chame aí o nosso querido Paulo Augusto, nosso Paulinho vai até você para fazer um bom orçamento para vocês aí. Para cara de 2-0, vai vencendo o time Alvinegro. Você vai acompanhando nesta tarde de domingo, direto aqui do estádio Tito Souza, cidade de Vazagrande, Grande Cristo Rei. A cidade de Vazagrande que fica coladinha com a capital do Mato Grosso, a Cuiabá. Atravessou a ponte, o rio Cuiabá, você já está em Vazagrande. Também conhecida como a cidade industrial de Vazagrande. Um abraço ao seu Manuel, um abraço a toda a eterna diretoria do Operário, né, capitaneada aí pelo nosso querido Azama. Um abraço a Dudu Campos, Maninho de Barros, também está ligado com a gente aí ao lado da Valentina. Lá vem novamente o tricolor, olha o Márcio Lima.
Como já disse o Pedro Lima, o Robertinho tá gostando do jogo. Ele vai pra linha de fundo. Olha que jogada bonita do Robertinho. Já pisa dentro da grande área. Vem cruzamento. Afasta parcialmente o perigo. O Operário mais solto no jogo. Olha o Samuel. Tenta espetar a jogada. Chega ali pra fazer o corte. Vem no Balotelli. Thiago Caveira. Inverte a jogada, mas chega antes ali o defensor Alvinegro pra fazer o corte. Marquinhos do Sul. Ali o Matheus Lima. E tome bola pra frente. Olha o Thiago Caveira. Tentou de cabeça ali. Não tava ligado ali o Guilherme Teixeira. Senão era mamão com açúcar, rapaz. Me ajuda aí, Lacerda. Me ajuda aí, Pedro Lima. Um abraço mais uma vez aos nossos internautas ligados com a gente. Deixe o seu like, deixe o seu joinha. Nos ajude aí a fazer a transmissão nesta tarde, já praticamente crepúsculo de tarde aqui no estádio Dito Souza, em Várzea Grande. O Astro Rei continua brilhando, né? Algumas nuvens carrancudas, mas a chuva não veio. Um clima muito agradável, né? Diga-se de passagem, para a prática do futebol. Sai jogando o time alvinegro ali com o Daniel Jesus. Essa bola esticada ali no meio de campo. Tenta ali a jogada do Giovani. Falta nele aí, Pedro Lima. É, mais uma falta ali no meio. O Misto se conteve mais, né, no campo de defesa agora. Fechou as suas linhas. Vai tentando acalmar o jogo, né? Não deixa naquela intensidade que estava no primeiro tempo. Porque quando fica muito aberto assim, você corre o risco de sofrer o gol, né, Lacerda? E esse 2-0 é um placar perigoso, mas vantajoso aí pro Alvinegro. É, o 2-1 leva a disputa para os pênaltis. E o Operário aos poucos vai tentando sair, né? Aos trancos e barrancos, muito com o Robertinho aqui do lado direito, mas não tem aquela tabela ali, né? Na hora da criatividade, Misto tem chance na bola parada. Vai se ajeitando ali, Giovani. Tem também Andrei, próxima bola. Vamos ver quem vem para a cobrança. Me parece que ali o camisa 10, Gídio. Bate bonito na bola, levantamento, cruzamento. Essa bola toca. Última tocada na bola ali, o jogador do time é o Alvinegro. Portanto, é só tiro de volta, pertencente à equipe do Tricolor de Várzea Grande. Olha que bola aí, hein? Vai pegar, se o Robertinho pegar, vai ficar na boa. Ele vai encarar a marcação ali do Igor Vieira. Olha o cruzamento, foi precipitado ali pro Balotelli. Essa bola vai chegar no Márcio Lima, de cabeça. Ele sustenta a jogada ali com o camisa número 10 ali, o Matheus Castanha. Olha o Robertinho, tá rente a linha de fundo. Vem cruzamento pro Robertinho. Vai subir de cabeça ali o Samuel, essa bola passa ali. O Jefferson passou correndo. É, fez uma firula ali, rapaz. Fez um zuzuzu o nosso goleirão Jefferson Gomes, da equipe do time do Misto. Usou sua experiência, né? Passou ali da bola, veio próximo aqui da torcida Boca Suja, fazer aquela graça, né? Tá ganhando o jogo 2-0. E é isso que eu disse agora há pouco, Lacerda. Se eu não me engano, Misto tá tentando deixar o jogo um pouco mais morno, segurar essa vantagem, né? É, manter essa concentração aí, enquanto o Operário não toma muita atitude, né? O Operário tá aos poucos buscando o entrosamento que ainda não teve hoje, mas não tem aquela atitude, aquele ímpeto que fala, vai buscar aí o resultado. Bem posicionado na marca de 16 minutos, o Pedro Lima detalhando para vocês. Misto 2, Operário 0. Domingão de festa, domingo boleiro, domingo de futebol. Um abraço aí à nossa querida grande Rondonópolis. Ligado com a gente, um abraço aí aos times adversários, né? Que estão aí também conectados através da internet, acompanhando aí os seus futuros adversários. A galera do União, um abraço a galera aí do Cuiabá, pessoal lá de Lucas do Rio Verde. Nos acompanhando nesta tarde de domingo, Lucas, o Luverdense, que está também já só de camarote, né? Já está aí como terceiro time classificado. Exatamente, Lacerda. E podemos lembrar que o Cuiabá viajou, né? O Cuiabá vai jogar contra a Portuguesa do Rio de Janeiro na terça-feira, lá na Ilha do Governador, no estádio Luso Brasileiro. Segunda fase da Copa do Brasil. Cuiabá é o time mato-grossense que está vivo aí na competição. Segunda fase, jogo único, fora de casa. Verdade. Um abraço mais uma vez a você que vai nos acompanhando aí através da internet. Olha a jogada ali do Matheus Castanha. Começa a aparecer o bom futebol também do camisa número 10, que fez 2 gols, né? Na outra partida de futebol. Esse é o Michel. A jogada aqui pela direita. Márcio Lima, bom jogador. Robertinho, vai gostando do jogo, Robertinho. Vem cruzamento. Aparece mais uma vez ali o Andrei. Faz o corte.
empurrado pela sua torcida, vem Marquinhos do Sul, lá vem o misto, Andrei, a torcida alvinegra canta, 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 canta bonito aqui no Dito Souza, vai fazendo a festa, sentiu o jogador alvinegro, a jogada espetada lá com o jogador Arthur Amorim, lá pela direita, já levantou o bastão do Bandeira lá, marcando ali, saída de bola, pertence à equipe do Operário quando tem jogador do misto caído, Pedro Lima ali no tapete verde aqui do Dito Souza. Marquinhos do Sul tá caído ali, bastante desgaste. Quando vem a alteração no chicote da fronteira, vai sair o Michel, né, com a camisa 8 para a entrada do Taileon. Então sai o Michel 8, entra aí o Taileon com a camisa 21, Lacerda. 21, Taileon que tá de volta, né? O Taileon tava lesionado, agora de volta e recebendo a sua oportunidade aí no lugar do Michel, camisa 8. Marquinhos do Sul já se levantou aqui, tá bem cansado, já olha lá pro banco de reservas, porque o Ito Roque daqui a pouquinho vai ter que mexer na equipe. É, enquanto isso também o Jefferson também desabou. Tá cedo ainda, Jefferson, só 18 minutos. E o Taileon, que é um dos talismãs também do time do Operário, hein? Sempre entra bem. Detalhe. Alô, você. No jogo passado, Lacerda, o misto pagou um pouco o preço, né, de fazer uma cera, ou nem foi cera, foi de recuar a sua equipe, né? Recuou muito no segundo tempo do jogo passado. O Ito fez uma mudança tripla, né, tirando o Igor, Michel e também Michael, né, e também o Guilherme Teixeira. Isso é, tirou um pouco o entrosamento, o ímpeto que o misto estava tendo até naquele momento da partida. E aí o Operário, em duas jogadas ali que sobrou no rebote, que a bola ficou viva fora da área, conseguiu a virada. Hoje o Operário não parece, né, com tanta força para reação, né, mas o Ito ainda não mexeu. Ito ainda não mexeu na equipe, daqui a pouquinho vai ter que fazer alguma alteração já pelo desgaste de alguns jogadores alvinegros. E como você bem pontuou, tá cedo. É, o 2-0 é um jogo perigoso, ainda mais o Operário tendo, né, a oportunidade de fazer um gol e levar para os pênaltis. Então o misto acho que precisa voltar mais para o jogo para conseguir liquidar e não passar nenhum perrengue aí ainda nesse jogo. Chegamos na marca de 19 minutos, olha o Taileão na sua primeira jogada. Vem até a linha de fundo, vem tentando o cruzamento. O árbitro está dizendo que saiu com bola, com tudo, é só tiro de volta pertencente ao goleirão Jefferson Gomes. Detalhe, chega, informa pra gente em nome da Federação Mato Grossense de Futebol, Pedro Lima. E aí o Jadson arrisca um pouquinho mais agora, Lacerda. O Taileon é atacante, né? E aí ele coloca no lugar do Michel, que é um volante. E aí o Matheus Castanha, que é um camisa 10, um jogador que joga mais avançado, acho que até tá meio desgastado já no jogo, recua um pouquinho junto do Samuel. Acaba que o Operário pode até ficar um pouco mais vulnerável ali na cabeça de área, né? Mas entra o Taileon para reforçar esse ataque e fazer um 4-2-4, né? Para ter mais volume ofensivo. Importante a colocação do Pedro Lima. Detalhando, analisando para vocês aí, já esse segundo tempo de 2 aí para a equipe do misto. 2-0 vai vencendo o Alvinegro. Aí o Samuel espeta a jogada com o Robertinho. Ali vai tentando na marcação ali o Andrei. Ela volta novamente do Samuel, que abre pelos dois lados, né? Bom volante. Matheus Castanha. A jogada recuada até ali o Thiago Caveira. Espeta a jogada pela esquerda ali com o Marco Antônio. Deu aquela brecada. Faz o giro ali, busca o Matheus Castanha. Aparece bem, olha, vem cruzamento do Matheus Castanha. Providencial, chega ali o meia dúzia, Matheus Lima, para fazer o corte, joga para a linha de lateral, essa bola não acaba saindo. Vem novamente o tricolor. Olha o gol! Gol! É gol tricolor! Explode a torcida! Tricolor aqui no Dito Souza! O talismã Taileão! Eu falava, eu avisava! A entrada do Taileão que costuma brocar! Talismã, numa bola meio marota, ele aparece como um raio, toca meio de canela, meio de desajeitado, mas empurra pro fundo do barbante, fazendo 2-1, explode a torcida tricolor aqui, no Dito Souza. O misto vencia por 2-0, é tudo que o tricolor queria, buscar esse gol. Alô você, Pedro Lima,
Me ajuda aí, Pedro Lima. É, a gente falava que o Operário não tinha tanto ímpeto, né? Mas que o jogo era perigoso, o placar era perigoso pro Alvinegro. Até porque o 2x1 deixa tudo igual novamente. E quem tava um pouco quieto no estádio era a torcida operariana e agora vem junto com o Thay Leon, que foi o talismã. Né, o jovem Thay Leon entra no jogo, o Samuel, que é o primeiro volante, avançou bastante aí nas suas jogadas, conseguiu ali uma finalização errada, mas em direção à área, e aí no desvio do Thay Leon, que tem estrela, né, Lacerda? O Thay Leon faz o seu segundo gol na temporada, mas o primeiro gol dele havia sido da vitória contra o Misto lá na primeira fase, naquele 2x1. Então o Thay Leon gosta de brocar no clássico, entrou no jogo, faz o primeiro gol do Operário e deixa tudo igual para ir para as penalidades. E estava cedo, né, Lacerda? O que a gente disse que o Jadson mexeu acabou surtindo efeito rápido. Ele viu que o Misto abaixou um pouco suas linhas, fez um 4-2-4, né? Recuando o Matheus Castanha junto com o Samuel. E nesse 4-2-4 você aumentou o volume no ataque, conseguiu ali uma presença maior dentro de área e o Thay Leon estava lá como uma estrela para brilhar e fazer o primeiro do tricolor. Na marca de 23 minutos, o Operário volta pro jogo. O tricolor tá no jogo novamente. Pedro Lima falava do Samuel. Que leitura, hein, Pedro Lima? Apareceu no jogo o Samuel, pra lá, pra cá, pela direita, pela esquerda. E o Operário cresceu ali com, principalmente com a subida do jogador Samuel, que voltou bem pro segundo tempo. A torcida tricolor se manifesta do outro lado, a torcida alvinegra aqui. Formação. Deste outro lado, uma festa linda, maravilhosa. Informação em nome da Federação Mato Grossense de Futebol. Ali alteração no time do Misto, o Odail Júnior, camisa 14, o zagueirão aí, 14, Odail Júnior, vem no lugar do Matheus Lima. Então tá aí o zagueirão, né? Experiente, Odail Júnior, camisa 14, entra no lugar do Matheus Lima, que é zagueiro também, mas joga na lateral esquerda. Então o Misto deve ter três zagueiros ali agora, né? Uma linha de três. E o Iturroque pode mexer um pouco na estrutura tática da equipe, por enquanto com essa alteração única. Tá aí o xerifão. É o Daíl Júnior. Presença dele, a torcida do Misto já aplaude, gosta. 2x1 vai vencendo o time do Misto, clássico dos milhões. Agora diga-se de passagem, né, Pedro Lima? Faz hora e faz tempo que a gente não acompanhava um clássico bonito desse. Parabéns aí os dois times e as torcidas que vieram, voltaram. Não só hoje. Do futebol, né, de Misto e Operário. Não só hoje, né, mas os três jogos entre Misto e Operário esse ano foram bons, né? Foram movimentados, com gols, com vontade, né, com entrega. Alguns momentos distintos, né, de um time melhor que o outro na mesma partida. Aí e a gente falou, né, a gente avisou aqui, né, Lacerda, o Misto recuou um pouquinho cedo, tava fazendo ali, né, uma cera um pouco cedo demais, e o Operário trouxe esse volume ofensivo, consegue alguns gols assim, né? É uma característica já desse time do Operário, para quem acompanha, né? O Operário teve só uma derrota por 2 gols de diferença, que foi contra o Luverdense lá na estreia, né? O senhor tava comigo? Naquele dilúvio lá no Passo das Emas? Não, não. Não, né? Me ausentei, foi 2x0. Era o Zene, né? Um abraço pro Zene, que com certeza tá acompanhando. Então, foi o único jogo de 2 gols de diferença do Operário na temporada. É, então, assim, é um time que quando faz gol se fecha, quando leva gol tenta tomar uma atitude. Hoje a atitude demorou um pouquinho, mas chegou. Chegou aí com o Jadson ampliando o seu volume no ataque e conseguindo aí buscar esse 1x2, digamos assim, na sequência aqui do dono da casa, que leva a disputa para os pênaltis. Bem posicionado pelo Pedro Lima. Campeonato Mato Grossense 2024 é aqui, FMFTV. As emoções do Mato Grossense passa aqui. Ali chega Andrei, Giovani. Domina ali o Didio. Busca a jogada com o Rafael Toledo. Olha que pancada! Olha o Rafael novamente. Você acompanha no replay. A jogada do Giovani é a segunda dele, hein? É a segunda pancada ali que ele tenta de fora da área. Tentar surpreender o goleirão Jefferson. Na verdade, o Fernando Nunes da equipe do Operário. Detalhe, Lacerda. Vamos lá. Detalhe, chega e forma pra gente. Talvez o Rafael, o próprio Andrei, que segura um pouquinho mais, né, no jogo, possam ter mais oportunidades aí na frente, porque o Iturroque parte para um 3-4-3, né? É claro que em alguns momentos, por exemplo agora, fica num
uma linha de quatro lá atrás, com o Arthur Amorim fazendo a lateral direita. Mas o Eduardo Melo veio aqui para lateral esquerda, né? Não é a dele, né? Na verdade, o Odail entrou ali, mas agora já centralizou, né? Tá o Odail e o Daniel centralizados, o Arthur lá na direita, o Eduardo Melo mais na esquerda, mas nesse momento a gente consegue perceber. São três zagueiros e o Marquinhos do Sul faz um ala esquerda aqui, um falso ala. Então, muitas vezes, alterna aí para um 3-4-3 ou um próprio 5-4-1 sem a bola. Verdade, aí o Taileão, olha o Taileão. Aí o chute, aí Jefferson, bem posicionado, chega para fazer ali mais uma defesa. Com tranquilidade ele vem para repor a Deusa Branca em movimento para cara de 2-1. Vai vencendo a equipe do Alvinegro. A torcida do misto não desanima. Vai cantando do outro lado, a torcida tricolor também responde. Ali Igor Vieira tenta fazer ali o rodopio. Marca ali uma falta, ou seja, uma infração para o jogador do time do misto. Enquanto isso tem jogador... Detalhe. Caído do time Alvinegro, meu caro Pedro Lima. É, não dá mais pro Marquinhos do Sul, né? Já cansou, tá sentindo ali um desgaste, o Ito vai ter que mexer na equipe, Lacerda só fez uma alteração por enquanto, e já o Operário vem pra sua penúltima, né? Vem pra sua quarta mudança, vai subir a plaquinha lá do Pedro Pio. Saiu o Messias. Sai o Messias, quem entra, que tá um pouco difícil de enxergar, mas é o 18, né? O Leilson. 18 com cara de 10, Leilson vem para campo no lugar do Messias. E aí o time do Operário com isso pode ter um pouco mais de mobilidade, né? Ele tira um jogador de referência, que é o Messias, né? De estatura, grandalhão, para colocar o Leilson, que é articulador. Quem sabe o Balotelli ou o Robertinho possam ficar com mais liberdade aí na beirada. E aí parece que um jogador já foi ali... Se a referência, Lacerda. É o 21, né? É o Taileão. O Taileão agora fica mais isolado no campo de ataque. Conserta ali a tática o Jadson depois do gol conquistado. E o misto também mudou. Veio aí o 21. Saiu ali o Marquinhos do Sul, né? Cansado. 18 que eu vi, Lacerda. Cris Magno. 18 no lugar do Marquinhos do Sul, 27. Portanto, Cris Magno, né? 18. Isso. Cris Magno em campo pela equipe do misto, no lugar do Marquinhos do Sul, que ia precisar fazer a ala aqui, já estava bem desgastado. Ali um zum, mas o Leonardo inteligentemente já chega ali, enquadra ali todo mundo. É, jogo bonito, um grande clássico nesta noite, nesta já praticamente noite, né? Finalzinho de tarde de domingo, começo de noite aqui em Várzea Grande. Portanto, aí o Cris Magno já no time do misto. Andrei recebe ali o meio campista Andrei, gira a jogada com o Daíl Júnior. Aí o garoto lá de Santo Antônio dá uma brecada, faz o giro. Na sua experiência ele vem tentando ali já com o jogador Guilherme Teixeira. Aí o Cris Magno na sua primeira. Eduardo Melo, a jogada aqui com o Cris. Olha o Cris Magno, vai encarar a marcação, rabiscador Cris Magno. Esse é o Igor Vieira. O Daíl Júnior recebe ali, faz um jogo de alternâncias o time do misto, né? Vai tentando ali, mas ali o jogador Arthur Amorim já entrava em impedimento marcado ali pelo árbitro da partida. Chegamos à marca de 31 minutos. Você vai acompanhando o clássico dos milhões, que já teve um dia de um lado Marcinho, Pastoril pelo lado do misto, o Ruíter Jorge de Carvalho, e outros grandes jogadores. Traíra, Gonçalves, fez história, né, nesse time alvinegro. Do outro lado, o tricolor que já teve Gerson Lopes, né? Um abraço aí ao Marcelo Sá. Gerson Lopes está sempre nos acompanhando, tá, meu caro Pedro Lima? Um abraço aí ao grande Gerson Lopes. Craque, hein? Referência. Craque. Jogou no seu Flamengo. Time grande. Grande Gerson Lopes. Jogou no Operário, né? Um dos maiores artilheiros da Era Verdão. Grande Gerson Lopes. Obrigado, Gerson. Tá de volta novamente, teve um problema de saúde, mas está se recuperando. Um abraço a toda a família Lopes aí, capitaneado pelo nosso querido Gerson Lopes, que já foi ídolo desse time do Tricolor. Agora cartão amarelo para o Giovani, fez um carrinho ali no meio de campo, cometeu falta. Mandar um abraço aqui também, Ricardo Lopes, Vini Lopes, né? Os filhos aí do Gerson Lopes, meus amigos, meus parceiros, sempre acompanhando, né, o futebol mato-grossense. Um abraço aí a toda a família Lopes.
Panzariello, eu referi aqui ao Panza, né? Mas tivemos também César Diabo Loiro, Mosca, rapaz. Que, como jogava bem o Mosca, hein? Como jogava com elegância, né? Batia falta como ninguém. Lá vem o Alvinegro. Olha aí o Igor Vieira, vai encarar a marcação. Passou Cris Magno, passadas largas. Chega na referência. Mais uma vez ele, Arthur. O Operário um pouco mais solto no jogo. Eduardo Melo recupera pelo time do misto. Rafael Toledo, ele costuma bater de fora da área. Andrei. A jogada com Gigio, olha o Giovani. Aí ameaçou que vem para a batida. Toca ali no Samuel. Volta no Andrei novamente. Esse é o Daíl Júnior. Aí o camisa 14, Alvinegro faz o giro. Busca ali o jogador Daniel Jesus. O jogo ganha em dramaticidade e fica eletrizante aqui no estádio de Souza. Eu ia falar isso agora, Lacerda. Sério, jogo Pedro? Ganha em dramaticidade. Fica dramático aí a situação de misto e de Operário. O público não arreda o pé. Para você que está acompanhando a gente aí na arquibancada virtual também. Vai se conectando. Cris Magno já pisa dentro da grande área. Lá vem o misto. Faz o giro, girou, olha o gol! Gol! É do misto! Rafael Toledo! Ele tentou uma, duas. Na terceira ele coloca no fundo, no canto baixo do goleirão do Operário. Que golaço! Que golaço! Rafael Toledo! Explode a torcida alvinegra aqui no Dito Souza! A primeira faz tchan! A segunda faz tchu e a terceira faz tchan, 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 Pedro Lima! Golaço do misto, né? Gol do Rafael Toledo. É o primeiro dele com a camisa do Alvinegro. Tava ensaiando já, né, Lacerda Sintra? Já tinha finalizado duas vezes, levado o perigo ali pro goleiro Fernando Nunes. E agora, com muita categoria, né, de chapa, de canhota, com qualidade, coloca pro fundo da rede ali na linha da grande área, depois de uma ótima jogada do Cris Magno, acerta também o Ito Roque, né? Mexe no time, coloca o Cris Magno entra com a bandeja, com a gravata, né, Lacerda Sintra? E com o guardanapo, só para servir o Rafael Toledo. Rafael Toledo faz o primeiro gol dele com a camisa do Alvinegro. Experiente volante, estava se arriscando na frente e consegue fazer o gol que vai colocando o misto na semifinal do Mato Grossense. Nesse momento tá dando o Alvinegro, o Operário faz mais uma alteração. Vem ali o camisa 17. Entrou ali o João Antônio, 17, no Operário Varzagrandense. Portanto, o João Antônio vem aí como referência pelo lado da equipe do time do Operário. Chegamos na marca de 35 minutos. O jogo é dramático. Vai ficando dramático a situação do time tricolor aqui em pleno Dito Souza. O misto vai quebrando aí o tabu do campeonato mato-grossense. E vai conseguindo, por outra parte, também se classificar aí no campeonato mato-grossense. Robertinho. A torcida alvinegra canta, canta bonito, João Antônio. Lá vem o time do Operário. Tentou a empassada, às vezes chega Andrei, partidaça, faz o Andrei. O tricolor insiste, persiste, acredita, vai pra cima. Aí o lançamento pro Robertinho, pra ninguém. 36 minutos, Pedro Lima. O jogo é dramático aqui no Dito Souza. Sim, o jogo é muito bom, né, entre misto e Operário. Hoje Operário e misto. É, como a gente falava, são momentos distintos, né? Parecia que o Operário ia crescer na partida, ia tentar buscar o empate, mas o misto, mesmo com uma alteração ali do Ito, colocando o Cris Magno aberto aqui para a esquerda, conseguiu encontrar essa brecha, né? Encontrar esse momento de liberdade, ter a aproximação ali de um volante, né? Junto de um atacante na entrada da grande área, e aí a torcida faz muita festa, né? A gente sabe que a torcida do misto é forte, faz festa no estádio, e quando consegue abrir dois gols de diferença, vai encaminhando essa classificação para enfrentar o União. Jogo emocionante. A chuva não veio ainda, Lacerda, mas as nuvens estão pesadas aqui próximo do Dito Souza, mas acho que São Pedro está esperando, né, para acabar esse espetáculo aqui do futebol mato-grossense, porque é muita disputa dentro de campo e vale muita coisa, né?
apesar que semifinal ainda não garante vaga nacional, mas vale muita coisa para esses clubes. O misto está voltando para o calendário, esse ano tem Série D, o Operário ficou fora da Série D, então um jogo eletrizante aqui no Dito. Concordo plenamente com você, em gêneros, números e graus. Lá vem Tricolor, olha o João Antônio, olha a bola levantada, sobe de cabeça. E o Jefferson hoje está daquele jeito, rapaz. Ele passou mais uma vez da linha da bola ali, fazendo Teve amarelo para ele, né? Viu, Lacerda? É? Teve amarelo para ele, agora há pouco. E a torcida alvinegra vai fazendo a festa aqui no Dito Souza. Já praticamente finalzinho de tarde. Crepúsculo de tarde, começo de noite aqui em Várzea Grande. O Astro Rei ainda brilha, brilha, brilha bonito aqui no Dito Souza. E o alvinegro vai vencendo por 3-1. Um abraço aos nossos amigos passando. Nós estamos no meio da galera. Lá vem Tricolor, tá aí Leão, chegava. A referência ali com camisa número 18. É o Leilson. Recuperação aí. Partidaça faz aí o camisa 17 do misto, hein? Andrei. Muito bem na marcação. Olha o Cris Magno. Entrou bem no jogo. E aí vai receber cartão amarelo o jogador do time do Operário. Ali o Samuel, né, chegou muito junto ali com o Cris Magno, tentou dar um pontapé, não acertou. O Leonardo Lorenzato deixou a vantagem, né, o Cris Magno foi puxado, tentou carregar, mas aí deu a falta anteriormente. O jogo vai ficando quente, ainda mais, Lacerda. O jogo fica dramático aqui, pega fogo, é o clássico dos milhões. Voltando em grande estilo novamente, né? Com as duas torcidas comparecendo, né? Aqui no Dito Souza. Parabéns à torcida do Operário que mostrou aí a sua eficiência, né? Todo mundo falava que estava meio adormecida, mas está de volta aí a força jovem. Vibrando bastante. O jogo não acabou. 3-1, alvinegro. Vai se classificando o time do misto. Chegamos na marca de 39 minutos. Você vai acompanhando ao vivaço através da FMFTV. Lá vem Tricolor novamente. A jogada ali com o Samuel. Ele vai espetar toda ela aqui na direita, aqui com o Márcio Lima. Pede e recebe aqui o Robertinho. 39 minutos, olha o Robertinho. Fez o facão ali. O jogador tricolor na saída. Entrou bem o Daio Júnior, hein? Bem, e o Ito desta feita mexeu certo, Pedro. Concorda comigo? O Marquinhos do Sul já estava um pouco cansado, né? Então o Cris Magno dá essa escapada aqui pela esquerda. É um jogador de qualidade, então mexeu bem ali o Ito. Tava demorando um pouquinho, mas conseguiu, né, fazer uma alteração que já surtiu efeito rapidamente. Lá vem Tricolor, aí escanteio. Olha essa bola, levantada. Ganha altura, passa lá do outro lado, chega antes ali o Arthur Amorim. Fazendo também uma boa partida ali, o bom ala, camisa 22, Arthur Amorim. Última a tocar na bola, é lateral, pertence mais uma vez à equipe... Na verdade, do misto. O último a tocar na bola foi o jogador do time do Tricolor. Revivendo os grandes momentos do nosso futebol. Clássico dos milhões. Vai dando misto. Lá vem Tricolor novamente. Recebe lá na meiuca ali, no meio de campo ali, o Márcio Lima. A jogada espetada aqui com o Robertinho. Vem cruzamento. Afasta o perigo. Volta o rebote. O rebote sempre ali do time alvinegro. Tentou a espetada. Chegamos naquele momento crucial da partida, Pedro Lima. Chegamos na marca de 41 minutos. E aí, Pedro Lima? Ajuda a gente aí, Pedro Lima. O jogo ainda tem alguns minutos, viu? Para algumas emoções, viu? Clássico aí definido no detalhe. O Operário conseguiu um gol no finalzinho, na última partida. Agora o misto automaticamente vai dar uma segurada, né? Uma fechada ali. Então temos aí mais uns 8, talvez 9 minutos, quem sabe, dependendo dos acréscimos, Lacerda. Né, muitas alterações no segundo tempo. Vamos ver aí que contornos de emoções teremos nesse finalzinho de jogo. Presidente do União está com a gente. Reidner Souza está só aguardando o adversário da semifinal, por enquanto é o misto. Está de camarote aí o nosso presidente do mais querido de Rondonópolis, o vermelho e branco. Que com... Confunde aí com as cores do Rio Vermelho. Olha o tricolor. Lá vem novamente cruzamento. Ela passa por todo mundo. 41 minutos, 42. É dramático o jogo. E o alvinegro vai conseguindo a sua classificação às duras penas, revertendo a situação.
pelo jogo de hoje, Lacerda, o Misto merece muito estar saindo com a vitória. É, esses dois gols de diferença vão dando a classificação, é uma consequência da atuação do Alvinegro, né, que foi mais agressivo, foi mais corajoso que o Operário, né? O Operário sentou um pouquinho em cima da vantagem da primeira partida, que venceu por 3-2, e o Misto hoje teve mais técnica, mais inteligente, mais criatividade. É claro que o Operário pode ainda conseguir a sua classificação, mas por enquanto, se terminar dessa forma, o Misto vai merecendo sim a vitória. O Misto, como já disse Pedro Lima, vai merecendo, sendo merecedor. Mas o tricolor é valente, camisa pesada, camisa que enverga varal, vai pra cima. E ali uma falta, hein? Ali uma falta e é perigosa, Pedro Lima, na marca de 43 minutos. O Operário tem ali uma falta de mangas curtas, praticamente ali no bico da grande área. E você vai acompanhando na marca de 43 minutos. Federação Mato Grossense de Futebol sempre com um passo à frente, né? Levando as emoções do Campeonato Mato Grossense de 2024. Que é coisa linda. Você vai observando aí no detalhe uma circunferência de jogadores. Vamos ver quem que vem para a cobrança. Se ajeita ali. Marco Antônio. O Marco Antônio. Se ajeita Marco Antônio para fazer a cobrança. Tem um, dois, três jogadores postados na muralha humana do time alvinegro. 43 minutos. Expectativa aqui no Dito Souza. Partiu pra bola, o tirambaço, Jefferson! Voltou o rebote. E aí o Jefferson vai mais uma vez para fazer ali uma grande defesa. A torcida alvinegra vai à loucura. Olha que defesaça do Jefferson aí. Me ajuda aí, Pedro Lima. É, boas tentativas aí do Operário, né? A finalização de falta do Marco Antônio para a ponte ali do Jefferson. Depois no rebote, o João, né, também, João Antônio conseguiu a finalização de primeira para mais uma boa defesa do Jefferson. O goleirão vai aparecendo, né, de forma decisiva. No primeiro jogo lá no Dutrim acabou aceitando um gol, né, num chute do Matheus Castanha, mas hoje vai aparecendo aí, principalmente nessa reta final, para tentar segurar, garantir essa classificação heróica aí do Misto. É, que vai ficar marcado para a história, né? Faz tempo que o Misto não chega numa semifinal. A última foi em 2013, quando até chegou na decisão também, né? Eliminou o Luverdense na semi e aí perdeu para o Misto nos pênaltis na final em 2013. E depois disso não conseguiu chegar na semi do Mato Grossense. Ainda está quebrando o tabu de vencer o seu rival aí depois de 8 confrontos no Mato Grossense e eliminar também nessa mini quartas de final. Mas ainda tem jogo, Lacerda. O sol ainda não se pôs totalmente. O Astro Rei continua brilhando nesse finalzinho de tarde aqui no estádio Dito Souza em Vazegrande. Olha essa bola invertida aqui pro Robertinho. Sempre atento aqui, Robertinho. Sobe de cabeça. Última a tocar na bola ali o jogador tricolor. Chega ali o Arthur Amorim. Algum destaque no jogo, Pedro Lima? Tem sim, Lacerda. Giovani. Giovani. Pra mim, destaque. Roteou, né, o primeiro tempo. Entregou de um lado pro outro. Pifou, fez gol. Muito participativo. É claro, é difícil manter a intensidade a partida toda, mas pra mim, num geral, o Giovani, ótimo jogador dentro de campo. 45 minutos, o tricolor tem ali um escanteio ao seu favor. A torcida do Misto faz figa. Lá vem tricolor de pé trocado, é perigo dobrado. Subiu ali o Daio Júnior. Na verdade, era o Giovani que estava ali. E o tricolor insiste. Vem pro cruzamento. Essa bola vai saindo aqui do outro lado. O jogador alvinegro não deixa ela sair. Fica com ela e tome bola pra frente. E mais uma falta ali do camisa número 18 ali, o Cris Magno. Vai chegando o tricolor ali com o Leilson. 46 minutos, é dramático o jogo aqui no Dito Souza. A torcida alvinegra no arré do pé, vai fazendo a festa. 46 minutos. Com muito futebol. Aqui o tricolor tem falta ao seu favor. Se ajeita ali o João Antônio para fazer a cobrança. Você vê o João Antônio no detalhe ali, apenas um jogador ali, protegendo a muralha humana. Vem cruzamento. Essa bola sobe, ganha altura. Volta o rebote. Chega ali o Robertinho, ajeita. O tricolor insiste. Aí o chute sai fraco. Vibra a torcida alvinegra na marca de 47 minutos. E o torcedor.
Lacerda, aí o torcedor vai passando por aqui, comemorando e perguntando quanto tempo de acréscimo. A plaquinha subiu muito rápido ali, mas a gente tem a informação aqui, 7 minutos, tá? 7 minutos de acréscimos para encerrar o jogo, então vamos até os 52 por enquanto. E o Misto vem para fazer mudança dupla ali na sua equipe. Daqui a pouquinho tem duas alterações no time alvinegro. Já vejo o Lohan, né? Três, né? Parece que são três, né? Ali, viu? Vai mexer por atacado o Ito Rock aí nesses últimos minutos, ganhar um tempinho, renovar o fôlego ali do seu elenco. Vem o camisa 20, Lohan. Lohan. No lugar do Igor Vieira. Vai saindo também o Guilherme Teixeira com a 9. Vem o Kennedy com a 19 no lugar do Giovani, 10. Muito bom jogador esse Kennedy aí, garoto jovem. E sai também o Guilherme Teixeira, vai subir a plaquinha ali pra gente ver. O Gígio também vai deixar no campo, né? Sim, sim, já falei. O camisa 15, Helder, né? É, sai mancando ali, né? Helder ali com a camisa 15. Então deixaram o campo Guilherme Teixeira, Igor Vieira e Giovani para a entrada do Lohan, do Helder e do Kennedy. É dramático a situação do Tricolor, 48 minutos. O Operário com isso vai deixando aí o campeonato e o Misto vai se classificando. Paira uma brisa gostosa aqui no Dito Souza, começa a ventar muito. O Tricolor ainda insiste, acredita. Com essa mística camisa Tricolor, o Operário vai tentando romper ali a linha divisória do gramado. Ali o Caveira. Pé dele recebe ali o zagueirão Tricolor. Valente ali. Tenta em passadas largas, recebe ali uma carga faltosa e a falta é tudo que ele queria. O Tricolor praticamente todo dentro da grande área do time do Misto. Por outro lado, o time alvinegro vai também com tudo para se defender ali nesses últimos minutos. 49 minutos. 7 minutos de acréscimo, iremos até a 52. Ali na bola o Tricolor de bola parada. A torcida do Misto faz figa. Bem levantamento, essa bola sobe, ganha altura. E ali Jefferson. Firme ali o goleirão, Jefferson para fazer a defesa. Você acompanha no replay a boa defesa do goleirão Jefferson, que vai se redimindo, né, do último domingo, Pedro Lima. Vai bem o Jefferson fazendo uma boa partida, garantindo aí a classificação do Misto. E cada finalização, cada defesa dele é um suspiro, né, do torcedor aqui próximo da nossa cabine de imprensa. Lá vem Tricolor, valente o chicote. Perde por 3-1, mas vai com tudo, tentando aí esse gol que pode, de repente, tentar aí também a sua classificação. Olha que bola. Lá vem Tricolor, essa bola cruzada. Vai ficar aqui do outro lado aqui com o Robertinho. 50 minutos, é dramático. Olha só o Tricolor. Gol! É do Operário! Numa bobeira do sistema defensivo do time do Alvinegro. Cruzamento de Robertinho. Aparece ali. Balotelli. Me ajuda aí, Pedro Lima. Balotelli. Balotelli. Predestinado Balotelli para fazer aí 3-2. Na marca de 50 minutos. O Operário foi buscar o gol no apagar das luzes. Você acompanha no replay. Cruzamento do Robertinho. Aparece, olha só. Onde subiu ali o predestinado jogador do time do Operário. Coloca pro fundo. Acabou! Acabou o jogo, Pedro Lima. Que clássico, cara. Que clássico. Talvez um dos maiores clássicos dos últimos tempos, cara. Ah, com muitas emoções, né, Lacerda? A gente alertava, né, que o clássico, ele poderia ser decidido no detalhe e no finalzinho, como foi no domingo passado, né? No último minuto, o Operário conseguiu a vitória lá no Dutrinha e hoje consegue se manter vivo, né? Coloca a cabeça para fora da água ali no último minuto com o Kleber Balotelli. Um cruzamento perfeito do Robertinho, que estava voando
voando, né, aqui pelo lado direito, conseguiu levantar a cabeça, enxergar o Balotelli lá no segundo pau, e o Balotelli subiu bem, hein? Subiu a lá Balotelli mesmo, né, a lá Balotelli italiano, porque testou firme, usou a força do pescoço, né, Lacerda? E colocou ali no contrapé do Jefferson Gomes, que não tinha como defender, colocando o Operário novamente na competição, levando o jogo para a decisão dos pênaltis e de uma forma muito heróica. E repetindo o placar do jogo passado, né? Só que com a vitória para o outro lado. O Operário ganhou de 3-2, hoje o misto ganha de 3-2 e a disputa vai ser nos pênaltis com o herói aí, né? O Balotelli, que faz o seu segundo gol no Campeonato Mato Grossense. Legal, Pedro Lima, tá aí. Torcedores alvinegros passam aqui, nós somos muito próximos, né? Aqui da torcida alvinegra passa, alguns concordam, outros reclamando. Mas eu acho que o jogo foi um dos maiores jogos dos últimos tempos, cara. E acho que foi um jogo que acabou sendo justo, viu, Lacerda? Concordo. O misto fez uma melhor partida, o misto merecia a vitória, eu comentei isso, merecia a vitória, mas não vou dizer que o misto merecia a vitória por 2 gols. Misto merecia a vitória, merecia sair de campo vitorioso, mas num cochilo, no clássico não pode bobear, final do jogo o Operário começou a jogar, lançar seus atletas para a área, tinha o Balotelli, tinha o Thay Leon, tinha aí o Robertinho insistindo aqui pelo lado direito. O técnico operariano foi bem também, tá, né, os dois acho que foram bem, né? Hoje, mas ele foi mais ousado, o Jadson, ele mexeu ali quando estava 2-0 e colocou o Thay Leon junto com outro atacante, que era o Messias. Então ele deu esse volume ofensivo e conseguiu fazer o 2-1. Posteriormente, ele já tirou o Messias e colocou o Leilson. O Leilson entrou um pouco desligado no jogo. É um atleta experiente, bom de bola parada, talvez possa ser um atleta escolhido para bater pênalti. Exatamente. Mas entrou um pouco desligado e o misto foi lá e fez o terceiro. Só que o terceiro gol deu uma comodidade para o Alvinegro e um jogo intenso lá em cá, de trocação, né, dá um desgaste. E nesse finalzinho, não só o desgaste, você tem que ter o mental ajeitado, né? O psicológico tem que estar muito seguro, porque num cruzamento onde a gente alerta, Lacerda, eu falei inúmeras vezes, né, por onde eu participo, o Operário é time de bola aérea, é um time de boa estatura. O Balotelli nem é grandalhão. Você falou isso no começo da partida. Da partida passada, né? Passada também, né? Então, a estatura do Operário explora, né, muito isso. E os gols do Operário no jogo passado foram até de fora da área, mas foram de rebotes de bola aérea. Então é uma jogada característica do Operário. E o Jadson não desistiu até o fim. O Operário não desistiu até o fim. E conseguiu aí, honrosamente, o seu segundo gol. O jogo foi bem apitado, né? Foi bem jogado, na bola, um clássico emocionante. E acredito que os pênaltis vão coroar esse confronto com ainda mais emoção. Também concordo com você. Você vê imagens aí do centro do campo, né? Há poucos instantes a gente viu ali o time do misto. Agora aí, jogadores do Operário ali batendo um papo com o seu treinador. Aquele momento, né, de reflexão, aquele momento de relaxamento muscular. Para que possamos conhecer aí o outro finalista em cobranças de penalidade. Para mim, um dos melhores jogos, talvez, do Campeonato Mato Grossense, né? O de sábado passado já foi um jogaço de futebol, mas hoje superou a expectativa num golaço do Giovani, né? Eu acho que o Giovani, para mim, é o melhor jogador em campo. Esse Andrei aí, o volante do misto, também fez uma grande partida. Por outro lado, o time do Operário foi ousado, né, com o seu treinador, que perdido de 1, perdido de 10, né? Mais ou menos esse é o jargão. E colocou o Balotelli, que tem estrela, né? Fez 2 gols e acabou aí no apagar das luzes, dando aí essa vitória pro misto de 3-2, mas que gera aí as cobranças de penalidade. A gente tem que elogiar, sim, o comando técnico das duas equipes, até porque do lado do Operário, os dois que entraram no jogo fizeram os gols, né? Exato. Thay Leon e o Balotelli. E o Cris Magno também deu uma assistência. Entrou bem o Cris Magno, né? Então acredito que os treinadores esperaram ali seus momentos. Não dá pra jogar na conta, né? Você levar um gol no último minuto, aí faltou uma concentração ali, algum jogador puxar o outro ali, né? Ali o zagueiro não pode, né? Tem que chegar, puxar pelo braço. Peraí, você fica aqui, eu vou ficar aqui. Fura a bola, né, cara? E vamos organizar aqui a defesa dentro da área, porque o último minuto é síndrome, né? Todo mundo sabe que essa pressão vem
para tentar buscar aí a manutenção na competição, né? O Operário precisava perder por um gol de diferença para ir para os pênaltis. Então a gente já estava prevendo que tinha emoção até o último minuto e teve. E vai continuar tendo, com certeza, com essas cobranças de pênaltis, para dar um charme a mais, né, para essa semifinal. O Luverdense passou no tempo normal, não teve pênaltis. Cuiabá e União já estão lá na semifinal. Então, primeira disputa de pênaltis do Campeonato Mato Grossense 2024 entre Operário e Misto, Clássico dos Milhões, aqui no Dito Souza. Prepara aí, velho. Fica aí com a gente, não desliga não, cara, né? Prepara aí. Prepara que vem fortes emoções ainda. O Misto aí, você vai acompanhando o time alvinegro lá no detalhe pra vocês aí, com toda a sua comissão técnica, jogadores, naquela pré-eleição, né? Naquela oração tradicional ali, pra aquele último minuto aí na cobrança de penalidade. E tem mais uma, Pedro. Muita gente aqui no Dito Souza nos acompanhando também através aí do seu smartphone, né? Ligado, a gente agradece aí a audiência e os comentários precisos do nosso querido Pedro Lima comentando. E o torcedor atentamente, principalmente o torcedor alvinegro aqui, rapaz, né? Tá certo, aí pra nós não tinha como ser melhor, né? O torcedor sofre, né? Com pênaltis. O torcedor tá ansioso, tá pra lá e pra cá. A diretoria também no Misto tá tensa. Do outro lado lá da torcida do Operário, da diretoria do Operário também, acredito que os nervos estão à flor da pele para essas penalidades. E a gente tem que parabenizar, né, toda a organização do Campeonato Mato Grossense, a Federação Mato Grossense de Futebol, com certeza está fazendo história, né, apoiando os clubes, né, com receita financeira, com pagamento aí da logística, melhorando muito a credibilidade que já não tinha há muito tempo, tendo aí grandes patrocinadores juntos, né? A Martinello, a Sicred, também a CECEL, né? Através do governo do estado de Mato Grosso, que dá um suporte muito grande para essa competição. Então acredito que o que acontece fora de campo, né? Todo o suporte para as equipes, para a arbitragem, para o time só pensar no seu elenco, na sua estrutura, né? De montar o seu time, o seu plantel e disputar a competição, não ter problemas extras. Acredito que coroa também o que acontece dentro de campo. E a gente vê um campeonato muito bom e agora com esse charme, com essa emoção da disputa aí de pênaltis do Clássico dos Milhões. Gostei do charme, beleza. Muito bom colocado por você aí, a sua colocação. Esse clássico charmoso, né? Que é o Clássico dos Milhões. E que, olha, há muito tempo mesmo, a gente não revivia isso aí. Hoje aqui no Dito Souza, um estádio que comporta aqui os torcedores, de um lado o time do Misto, do outro lado o torcedor do Operário, que vieram. Vamos para as cobranças de penalidade. O Operário me parece que é o primeiro a bater aí, Pedro Lima. Ali o Márcio Lima, né, o capitão, já vai se aproximando para a cobrança. O Jefferson dá uma catimbada ali, a torcida do Alvinegra se aquieta aqui no Dito Souza, os tambores são silenciados. Do outro lado, a torcida tricolor também vai junto ali. O Márcio Lima vai se ajeitando para fazer a cobrança. Você vê ele no detalhe aí, na tela da FMFTV. Você falava da federação, que sacada da federação, hein? Parabéns aí o Aaron Dresch, parabéns todo o staff. Fazendo um campeonato redondo, diga-se de passagem. Márcio Lima é o primeiro a cobrar pelo lado da equipe do Operário. Aí ele não toma muita distância, né? Toma ali uns 5 passos da bola. O Jefferson ali no centro do gol. Vamos ver quem que vem para a cobrança ali, na verdade o Márcio Lima, né? O Jefferson atentamente ali no centro do gol aqui do Dito Souza. Vai partir para a bola ali o capitão Márcio Lima. A responsabilidade passa a ser do tricolor. Autorizado, partiu para a bola Márcio Lima, gol! Márcio Lima perfeito na cobrança. Você acompanha no replay. Essa não deu pro Jefferson, hein? Ah, não dava para nenhum goleiro essa aí, viu, Lacerda? Bateu na gaveta ali de chapa, com muita categoria o Márcio Lima. Não é à toa que é capitão, né? Chamou a responsa. Aqui, Jadson, vou bater a primeira, paizão. Importante. E deu a vantagem pro Operário. Agora vem o Toledo, o que fez o terceiro gol. O primeiro dele com a camisa do Misto, também experiente. Momento do camisa 5 do Misto. Ali vai se ajeitando o Rafael Toledo para a cobrança.
Nesse momento, um pássaro de fogo vai sobrevoando aqui o Dito Souza. Rafael Toledo, autor de um golaço. Vai partir para a bola ali o camisa 5, Rafael Toledo. Toma distância da bola. Operário converteu o primeiro. Cobranças de penalidade. Rafael partiu para a bola. Para fora! Isolou o Rafael Toledo depois de ter feito um golaço no jogo. Ele parte para a bola, isolou. Me ajuda aí, Pedro Lima. Às vezes, frequentemente, herói no jogo, vilão nos pênaltis, Lacerda Sintra. Já vi esse filme. E aí o Rafael Toledo bateu muito embaixo da bola. Ele que tem qualidade, né, com a perna canhota, mas não foi feliz nessa cobrança por cima do gol. Vantagem pro Operário. Uma cobrança para cada lado, 1-0 pro Tricolor. Me ajuda aí, me parece que... Marco Antônio. Lateral esquerdo, canhoto, vai para a segunda cobrança do Operário. Ali Marco Antônio se ajeita para a cobrança, Jefferson no centro do gol. Você acompanha através da FMFTV. Marco Antônio, paradinha, correu, bateu. Gol! Gol Tricolor! O goleirão Jefferson foi nela, abafou a bola, mas ela caprichosamente acabou ali tocando e entrando pro fundo do gol. É o segundo gol Tricolor. Bateu mal o Marco Antônio. Me ajuda aí, Pedro Lima. É, gosta de muitas emoções, né? O Marco Antônio teve uma paradinha ali, mudou o lado, parece, em cima da hora. Não foi muito no canto, foi um pouco no meio do gol ali. O Jefferson não conseguiu, né, manter a mão firme para fazer a defesa. Bateu nele e entrou. 2-0 pro Operário. O misto vai para sua segunda cobrança. Cris Magno. Se ajeita Cris Magno, ele toma longa distância. Vai que o gol nasceu, Cris Magno. Ajeitou Cris Magno. Ele vai em passos lentos. Partiu pra bola, Cris Magno. Gol! É gol alvinegro, Pedro Lima. Que cobrança do Cris Magno. Perfeito. Goleiro num canto, bola no outro, Pedro Lima. É, mas parece que o Fernando pulou um pouco antes, né? Esperou bastante ali o Cris Magno, foi experiente, só deu um totozinho na bola depois que o Fernando já tinha pulado para o canto esquerdo. Diminui o alvinegro, 2-1, duas cobranças para cada. Vem aí o Robertinho. Robertinho toma posicionamento ali para fazer a cobrança. Torcedores alvinegro vai na fé. Uma senhora aqui está literalmente aqui na sua oração. Vai se ajeitando o Robertinho para a cobrança. A fé do torcedor alvinegro aqui para o Jefferson. Robertinho toma distância. Toma 1, 2, 3, 4, 5, 6 passos da bola. Ajeita o camisa 7 Robertinho da equipe tricolor. No detalhe para você na tela da FMFTV. Com as mãos na cintura. Você vai conhecer aí o outro finalista. Robertinho, paradinha. Gol! Gol tricolor, Robertinho. Jefferson foi nela, Pedro Lima. Você acompanha no detalhe, mas a cobrança foi perfeita porque balançou o gol. E é gol tricolor. É isso mesmo, o Jefferson ele espera um pouquinho mais, né, a batida do seu adversário para poder pular. É, o Fernando parece que sai um pouco antes, né? O Fernando Nunes, goleiro do Operário. Mas o Robertinho bateu bem, bateu no canto. O Jefferson tocou nela, bola no fundo da rede. 100% de aproveitamento do Operário por enquanto. 3 cobranças, 3 gols. Vem o Odail para tentar manter o misto vivo aí no campeonato. Aí o garoto lá de Santo Antônio do Levejé toma distância. Aí o canhão alvinegro vem para a bola. Pega forte, mas também bate colocado. Tem categoria o Daíl Júnior. A torcida do Operário vai junto. Partiu o Daíl, gol! Bem colocado, olha, o Pedro Lima já falava, né? O Jefferson cai antes da batida da bola. E aí? Fernando. Na verdade, o Fernando, né? O Fernando Nunes. É, ele pula um pouco antes, né? Tenta escolher o canto ali. E o Daíl Júnior bate pênalti desse jeito desde quando ele tinha 4 anos de idade. Lá Verdade. Em Santo Antônio de Levejé, lá no mini estádio. Lá na areia. Ele já ia consciente, peito de pé, força, diagonal ali, né? Chute cruzado, difícil pro goleiro pegar. Quando você tem a confiança, né, Lacerda Sintra? Quando você vai sabendo, né, o que você precisa fazer na cobrança do pênalti, isso conta muito. Diminui pro misto, 3-2, abrindo a quarta cobrança agora, Arthur. Arthur ajeita, o tricolor ali tem de bola parada a responsabilidade, Arthur correu, bateu, ela toca,
o árbitro não deu gol. Não entrou. Essa bola não entrou, portanto... Eu fiquei na dúvida, Pedro Lima. Não foi gol. Conferir aqui no replay. Não foi gol, Lacerda. Ela toca ali na trave, volta e não foi gol. Portanto, o Operário também... Agora precisávamos de uma definição, né? Na tela aqui não, vamos... Nosso diretor tá... Não deu gol. Foi gol não. Não foi gol. Parte o time alvinegro, a responsabilidade do Lohan. Time do misto. Olha o Lohan, autorizado o Lohan, gol! Perfeita a cobrança do Lohan. Tá aí o garoto, lá de Rosário Oeste. Vibra aí a torcida alvinegra, Lohan. Pancada do Lohan, Pedro Lima. Consciente, o Lohan foi lá e fez o que tinha que fazer, Lacerda. Bateu pro fundo do gol, consegue empatar o jogo. 3-3 no placar. É, Operário misto, 4 cobranças para cada lado, mas realmente, né? Ali bateu no travessão, né? O chute do operariano e não entrou. A gente ficou aqui com uma indefinição, muita gente na nossa frente, mas tá aí. Jogo empatado para a última cobrança, né? É, da 5 aí do Operário Várzea Grandense. Kleber Balotelli se ajeita. Aí o tricolor de bola parada tem ali a oportunidade de repente de passar à frente. Autorizado o Balotelli, gol! Perfeita a cobrança aí do Kleber Balotelli, autor dos 2 gols que deram. Só um. Só um, né? O outro foi do Taileão. Taileão, na verdade. Autor do gol aí, e aí perfeito na cobrança, o Kleber Balotelli. Balotelli foi herói no jogo e não foi vilão nos pênaltis, né, Lacerda? É, conseguiu fazer o gol dele, bateu muito bem, jogando a responsa aí pro Andrei, né? É, 5 cobranças pro Operário, 4 gols. 4 cobranças pro misto, 3 gols. Agora o misto vai pra sua quinta. Tem que fazer pra se manter na competição. Andrei, bem no jogo, o Andrei fez uma partidaça. Toma distância. Olha o Andrei. Vai pra bola ali, a concentração ali do camisa 17, Andrei, partiu pra bola, autorizado, correu, bateu, gol! É gol alvinegro, Pedro Lima! No sufoco, né, ali o Fernando Nunes acertou o canto, agora esperou um pouco mais, né, pra pular, e aí o Andrei chutou firme, né, chutou forte, cruzado, conseguindo fazer o gol, né, tirar essa pressão e deixar tudo igual. 5 cobranças para cada lado, 4-4 no placar. Agora vamos para as alternadas, Lacerda Central. Leilson é o 18, é o jogador do Operário para cobrança. Portanto, vamos aí para as alternadas. Leilson se ajeita para fazer a cobrança. Aí o bom camisa 10 tricolor, que hoje está com a 18. Vindo de contusão, ele toma distância. Aí o árbitro da partida ali, o senhor Leonardo Lorenzato, vai autorizar a cobrança. Ele toma longa distância aí, Leilson. Autorizado, ele parte lentamente para a bola. Correu, bateu. Defendeu Jefferson! Sensacional, Jefferson! Defesaça, Pedro Lima! Acertou o canto, né? Aí o Jefferson espera bastante, telegrafou ali o Leilson, não foi confiante pra bola, tava faltando isso, né, pro Leilson, jogador do Operário, e o Jefferson consegue fazer uma grande defesa, vai coroando aí, né, as suas atuações no Campeonato Mato Grossense, deixando o misto na condição, né, deixando ali pro Daniel, né, parece Daniel que o Daniel Jesus já pega a bola, beija ela, e pode fazer história, pode deixar seu nome marcado aí no alvinegro, garantido uma classificação para a semifinal mais de 10 anos depois no Mato Grossense. Já é noite de domingo, domingo boleiro, domingo de futebol, domingo de clássico dos milhões. Daniel Jesus ajeita, ele toma distância, passos lentos, 1, 2, 3, 4, 5 passos da bola. Vai que o gol nasceu, Daniel Jesus pode classificar o misto para a grande quadrangular do Campeonato Mato Grossense, com as mãos na cintura, expectativa, Daniel Jesus partiu pra bola, gol! Gol! É a classificação do misto! Vibra a torcida alvinegra! Faz a festa os torcedores mistenses aqui no Dito Souza!
Daniel Jesus! Daniel Jesus se estufou, mandou forte aí pra fazer o gol! Ô Pedro Lima! Do jeito que tinha que ser, Lacerda Sintra, do jeito que esperávamos, né? Com muita emoção, com muito sofrimento, da forma que o misto gosta de ser também, né? Sempre com essa galhardia aí, com esse sofrimento, né? De levar o gol no último minuto, tava com a classificação na mão, o Operário foi lá e conseguiu jogar a partida para os pênaltis. O Operário abriu vantagem nos pênaltis, Lacerda Sintra, conseguiu, né, ter ali uma vantagem logo no início das cobranças, e aí o misto consegue a virada, é o time da virada aí dessas quartas de final. Conseguiu aí o gol com o Daniel Jesus, que salva, né? Salva o Alvinegro dessa, consegue colocar o misto depois de 10 anos aí na semifinal do Campeonato Mato Grossense para disputar um grande clássico contra o União de Rondonópolis. Faz a festa os jogadores, faz a festa o torcedor, afinal, merecidamente, né? Mereceu vencer em campo, levou para as penalidades e acabou tendo mais competência, cravando aí a sua passagem para a semifinal do Mato Grossense. E olha que festa linda, faz a torcida alvinegra aqui no estádio Dito Souza, aqui na cidade de Vazagrande. Capitaneado pelas imagens da FMFTV, a festa linda, bonita, maravilhosa do time alvinegro, que invadiu literalmente o Dito Souza para prestigiar essa grande festa do nosso futebol. O misto se integra aos quatro classificados, meu caro Pedro Lima, e vamos ter aí um clássico, né? Entre União e Misto, revivendo 2008, Pedro Lima. Revivendo na semifinal agora, né? Naquela ocasião foi na decisão, mas agora vai ser praticamente uma final entre União e Misto. Não porque não é uma final antecipada, não é isso que eu quero dizer. Mas quem vencer entre União e Misto já garante vaga em Copa do Brasil e Série D de 2025. Então é com certeza uma grande final para essas equipes que ainda não estão consolidadas ali, né? Nas divisões do Campeonato Brasileiro, tem que buscar através do estadual, e aí a gente vai ter um clássico, né? Mais um clássico, dois clássicos, né, na semifinal, né? Cuiabá e Luverdense, que é um clássico contemporâneo, com muitos jogos já tiveram em Série C, em decisão de estadual, em decisões por aqui em Mato Grosso, e o misto voltando a enfrentar o Colorado, Alvinegro e Colorado, promessa de casa cheia, né? Tanto aqui quanto lá. Primeiro jogo provavelmente no Dutrinha e o segundo jogo no Lutero Lopes, pela melhor campanha que o União teve na primeira fase. Comemora muito o torcedor alvinegro, afinal foi no sufoco, foi sofrido, foi no último pênalti já, último não, foi no alternado, né, Lacerda? Aquele que o nervo fica à flor da pele, com certeza todo mundo estava aqui bastante emocionado e consegue uma classificação heróica aí nesses dois jogos aí muito interessantes, né? 3-2 lá pro Operário, 3-2 misto aqui. O Operário venceu fora de casa, o misto venceu fora de casa e a disputa nos pênaltis. E o mais interessante, né, Lacerda? Fair play, né? Não tivemos play, briga, não isso. Tivemos confusão, nem de torcedor, nem de jogadores. E eu acho que isso fica como exemplo pro nosso futebol. Verdade, que o Lohan veio aqui bem próximo, né? Comemorar aqui com a família. Bacana aí a atitude do nosso craque Lohan, que entrou, bateu o pênalti, né? Conferiu ali com categoria. Felicidade toda ela do time alvinegro, como já disse o Pedro Lima, irá enfrentar a equipe do União. E que campeonato, Pedro Lima? Um campeonato muito, né, interessante. Quando começou, a gente já imaginava, né, que Cuiabá, Luverdense e União estariam um pouco mais fortes, vinham com um bom planejamento, isso se concretizou. Tinha o misto também, né, vindo aí de título da Copa FMF, mas passou por uma total reformulação o time. Ficaram aí 2 a 3 jogadores praticamente, o Ito Roque. Teve um pouquinho mais de dificuldade na hora, né, de entrosar. Se classificou ali na quinta colocação, mas consegue vencer o clássico. Um clássico que é muito equilibrado, já vinha sendo equilibrado desde a primeira fase. E acredito que foi foi decidido no detalhe, né? Então, 4 equipes que mereceram chegar nessa semifinal, que se planejaram, que começaram a trabalhar lá em novembro, né? O misto demorou um pouquinho mais só por conta do título da Copa FMF, mas manteve
um planejamento, só com uma reformulação do seu elenco. E eu acredito que o futebol mato-grossense está muito bem representado nessa semifinal, com Cuiabá, que é o atual tricampeão, está buscando pela primeira vez um tetracampeonato mato-grossense, um favorito, né, com investimento, com estrutura, com valor de elenco. O Luverdense, que tenta sua reconstrução, a voltar para a Série D do Brasileiro, mesmo se não for para a final, vai disputar uma vaga na Série D, na disputa ali de terceiro lugar, né? Que tem duas vagas na Série D e duas na Copa do Brasil através do estadual. Então esse clássico contemporâneo vai ser muito interessante. O Luverdense tem a melhor média de público, vai receber o Cuiabá novamente no Passo das Emas e depois finaliza aqui na Arena Pantanal. E Misto e União, que revive muitos clássicos, muitos jogos interessantes, revive uma grande final, onde teve o último título do Misto, o União líder de ponta a ponta, invicto no Mato Grossense, vai ter aí o Tigre pela frente, e acredito que vai ser um grande confronto também, para deixar o campeonato ainda mais interessante, para quem assiste, para quem acompanha, para quem trabalha. O Jefferson, de vilão a herói, Pedro Lima? O Jefferson, ele fez uma grande competição, grandes jogos, mas no primeiro jogo aceitou um gol, né? No outro gol também não foi muito bem, não foi muito feliz, e hoje acabou conseguindo ali, né, se redimir nos pênaltis, acertando o canto ali da última cobrança, né, e garantindo o Misto aí também nessa semifinal, onde os jogadores têm muito o que representar isso, né? Há muito tempo o Misto não chegava na semi e vai ter um grande jogo pela frente contra o líder, tentar desbancar o Colorado. Então, acredito, Lacerda, que vão ser grandes decisões nessa semifinal. Agradecer aí aos nossos internautas, né, que nos deram aí uma maciça audiência qualificadíssima. Agradecer aí a Infinity Solar, do meu amigo José Góes. Tá aí nos acompanhando. Torcedor do Operário, rapaz, né? Não deu hoje, né, Zé Góes? Um abraço ao Paulinho, Paulo Augusto. Ele que é representante de vendas aí da Solar, Infinity Solar. Obrigado pela audiência. E olha, que público é esse? Que audiência, Pedro Lima. Antes de ir embora, Lacerda Sintra, mandar um abraço aqui. Mandar um abraço aqui pro Joyton Padilha. Tá muito feliz, né? Com o Misto avançando aí pra semifinal. Estender um abraço para toda a família e lembrar que a semifinal já começa no próximo fim de semana. O Cuiabá tem compromisso agora com a Portuguesa na terça-feira pela Copa do Brasil. Fim de semana que vem, a Federação amanhã ou até no máximo na terça já deve divulgar os locais, os horários e as datas, né, dos próximos jogos. Quem sabe a gente tem ali acho que os dois jogos no sábado, né? Provavelmente. Um da TV Centro-América e o outro, se bem que Cuiabá e Luverdense, né, também pode acontecer no sábado, né, no horário nobre ali das 15h30. E aí a gente poderia ter um Misto e União, né? Primeiro jogo Misto e União no domingo. Mas a federação vai divulgar isso nas próximas horas aí até amanhã, para o torcedor já ficar ligadinho na semifinal que vem por aí, Lacerda. Parabenizar o presidente da federação, rapaz. Tá aqui. Tá lá até agora ali na arquibancada. Olhando, observando, né? Como alto mandatário da maior entidade, a entidade máxima do futebol do Mato Grosso. Presença dele aí, importante aí, do presidente da federação, o senhor Aaron Dresch, marcando presença nesta tarde e já noite de domingo aqui no estádio de Souza. Vamos lá, Lacerda, para a reta final. Então, Misto e União classificados de um lado da semifinal, do outro lado Cuiabá e Luverdense. As decisões já podem ocorrer aí no próximo fim de semana. E lembrando, né, trazendo aquela última informação, que o Campeonato Mato Grossense dá duas vagas na Série D e duas vagas na Copa do Brasil. Então os dois finalistas têm essas duas vagas garantidas para o ano que vem. Então, os dois finalistas, e aí tem um adendo, né? Se um dos finalistas for o Cuiabá, aí abre uma vaga da Série D para o terceiro colocado. O Cuiabá e mais um buscariam aí uma vaga na Copa do Brasil, né? Os dois finalistas garantem essa vaga na Copa do Brasil. Se um deles for o Cuiabá, vai ter uma disputa de terceiro lugar para definir para quem vai a outra vaga da quarta divisão nacional. Mas acredito que serão semifinais aí
muito equilibradas, com grandes clássicos, que vai valorizar ainda mais esse trabalho extracampo da federação e de todos os clubes e também do torcedor, que hoje marcou presença em paz, com muita alegria, com muita festa, com muito batuque, canto, e é isso que a gente quer ver nos estádios, Lacerda. Que é o mais importante. Foi um prazer, Pedro Lima. Obrigado, tamo junto sempre e até a próxima oportunidade. Tamo junto. Tá aí Pedro Lima, detalhou, analisou pra você e pra vocês, né, o que foi aí a partida de futebol entre Operário e Misto no famoso clássico, clássico 2 milhões, que foi decidido aí em cobranças alternadas de penalidade máxima. Vamos ficando por aqui, desejando a todos aí um ótimo final de domingo, um começo de semana repleto de muitas coisas boas e a gente volta em uma outra oportunidade, se Deus nos permitir. Missão cumprida, retorno à base. Grande abraço. Fui!